Oi, Oi, gente! Como ter sol, Terçou! Terçou e... Terçou por aqui. Ah. E não estou com Terçol. Gente do certo? <laughs> da, da onde, né? Vem da onde A as coisas? Amiga, coisa? não sei. Ah, só vem. Mas veio, veio. Ela vem, vem e sai. Da Bruna é assim. Do Rapidinho, do né? E aí eu não, eu não paro e penso. Eu só falo. Sai. Aí depois eu fico, gente, o que que eu falei? Então tá tudo bom. bom, né? Bacana. Como vocês estão? Vamos começar de novo. Oi, gente. <laughs> tudo tá ao certo. Vivo, corta. Obrigada. Olha, obrigada por assistirem a gente mais um dia. Nosso segundo pódio da semana. ou <coughs> Essa semana foi ontem, hoje e também vai ter amanhã. A gente adiantou, né? Segunda, terça quarta. E não terça, quarta e quinta, porque iremos tirar férias. E... Então, mas a gente tá deixando conteúdo gravado pra vocês, com convidados maravilhosos. Vocês vão gostar, tá? Exatamente. Semana é. que vem a gente quer vocês aqui com a gente, porque a gente vai estar tá no chat, obrigada. ao vivo, comentando lá, loucamente, com vocês. É, domingo a gente vai soltar a programação normal da semana, é tudo mas normal. já foi gravado. É, tudo certo. Finge que, que tá tudo tá certo. Tudo... Finge que é ao vivo também, Finge os é outros. É, obrigada por assistirem a gente. Se inscrevam aqui no canal, por favor, gente. É muito importante. Ajuda a gente a chegar em 2 milhões. É. Bora! Posso só um pouquinho. Falta só um pouquinho. 300 mil seguidores inscritos. Falta pouco. É, deixa o like também, por favor. Que o YouTube entende que é um vídeo legal e ele entrega pra mais gente, enfim, engaja, engaja o canal. Não custa nada você fazer Nossa, esses é dois cliques. De graça, velho. É não, de graça. Não custa nada. É só clicar like clicar e clicar inscrever-se, tá? Pronto. Na descrição tem o nosso canal de cortes, que. É o, o courts Pode Delas Oficial. Lá a gente posta um resumão de todas as entrevistas. Tem também o link da Loach, que é uma marca de sapatos. Ah, Já tô fazendo a pública, tá. eu tô de Lout. Cadê? Tá tá você não tá. Eu não tô. Eu tô de Lout. Você tá, tá de Lout, Lout também! Lout! E tem mais Lout pra você. Ai, Olá. que é tudo. Ó, gente. <laughs> Amiga, Olha essa só. aqui é Conf. Tá em promoção por 139 reais. Ah, não é possível. Juro por Deus. Duas. Procura lá. Sand... Acabei de postar na Insta. Sandália, Sandália, Sandália Tranças. Sandália com Tranças. E tá rolando mega sale, tá? A gente tá, vai, tipo, muita coisa em promoção. Vai lá no vai. site da load, que marca sapatos, a gente entrega pra todo o Brasil. Tem umas papetes bonita também pro verãozão Tem, tá agora 70 já. E reais, amiga. Pois é, então, Viu o preço. Já Barato. aproveita que agora tá em promoção pra você usar no, no verão, tá? Verdade. Ou agora também tá um inverninho com meia, fica lindo, estiloso, tá, amor? Verdade. Temos o Superchat também, cinco perguntinhas a 10 reais e cinco públicos a 200 reais. No final a gente dá aquela lida pra vocês. E o nosso Twitter, que é o Poddelas Podcast, o com a hashtag Loma no delas, você vai mandar a sua perguntinha, o seu elogio. E a gente vai selecionar aqui, a gente não lê todas, não, tá? A gente seleciona a gente, gente ler para nossa convidada de hoje. Tem as outras redes sociais também, que é o Instagram. Pode delas e o tique-tique, pode delas. Por que, que eu fiz assim? <laughs> tique-tique, pode delas. Vai seguir a gente lá, por favor. Vamos crescer essa, esses números da nossa rede. É, né? ajuda nós, hein? Ajuda nós. Obrigada, tá? Muito obrigada. Então é isso, gente. Obrigada. Aquela louca. Obrigada também. Programa de hoje. É, vamos apresentar a nossa convidada ah. de hoje. Uh. Ela é a cantora, Quato. ela é composi Compositora, ela é influenciadora. É mamãe! Ai, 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 ai. <laughs> mamãe da Melanie! Com vocês? Loma! Loma. Oi, gente! Oh. Meninas, obrigada pelo convite. Obrigada a vocês. Minha gente, vocês não imaginam, eu tô nervosa aqui. Tô sentada aqui, mas eu tô morta dentro de nervosa. Não, não precisa. É tomar agora... uma água, toma água. É, vou tomar uma água, meitora. Tô toma. tomando água na xícara. Ai, você não. vai ganhar essa xícara, tá? isso oh, se... oh, ó Vocês estão me acostumando mal, velho. <laughs> Disse que eu já vou ganhar lotes, vou vai, ganhar xícara. Vai, Meu... amor. Aqui é Porque assim, é entendeu? Oh, eu posso vir aqui todo dia. Se tá vocês quiserem pra você ficar ali por trás, né? Eu ganhando as coisas, tá ótimo. Perfeito, da tá tá contratada. Então, ai, perfeito. Gente, eu amei que você veio, eu amei que você topou. Ai, eu amei também pelo convite. Eu já queria vir, né? Você que eu ficava com vergonha. Eu, ai, eu queria Meu mandar mãe. mensagem. Aí eu você ficava, mudou. ai, não vou ficar com vergonha. Mas vergonha do que, mulher? Ai, eu sou tímida, por mais que incrível que pareça, eu sou tímida, minha gente. Mas é uhum. que você vai se soltando aos poucos, é, é. isso? É, aí depois vocês vão pedir pra eu ir embora. <laughs> quando eu solta, já era, Quando, quando solta, já ai, era. Vai. Não, sabe que eu, eu falei, ah, eu vou chamar a Loma, só que aí eu pensei, porque às vezes a gente é grávida, não quer sair de casa, uhum. aquela preguiça, né? Eu falei, ah, será que ela vai querer? Eu falei, vou chamar, né? Ou não, vai a gente quê? já tem. E ela é, topou na hora. É que agora, no final da gestação, acho que eu tô mais de boa. Ah, é? Tô agora melhorando o meu humor. Porque no começo, eu não conseguia sair de, da cama, do quarto, não conseguia olhar pra ninguém, porque eu já tava assim, ó. Quero ir Sério? embora. Aí hoje em dia eu tô mais de boa. Acho que agora, acho que eu já tô. Já cansei já de, de carregar a <laughs> já tô aqui. Vá, você vai sair agora. Saia. Não, deixa ela aí no forninho, pelo é. amor de Deus só no seu tempo é. é tá certo no seu tempo mas você diz de ter ficado mal assim é mais da do, do humor do humor é, ou do cabeça humor. assim humor acho que a cabeça também um pouco uhum. acho que meu psicológico não estava preparado porque eu vou ter uma filha ah, meu deus parar para pra pensar é, né? para eu às vezes eu paro assim e falo meu deus eu tô grávida a ficha não cai a né? ficha não cai e sabe o que é engraçado porque eu sou a amiga mais doidinha dos amigos então, a amiga mais doidinha, assim, vai ser mãe. Então eu fico tipo, meu Deus, eu vou ser mãe. Daqui daqui a pouco vai ter uma criança pra onde correndo. eu vou. Correndo na de mim, vai ser duas crianças, uma criança cuidando da outra. <laughs> Fala, quem vai atacar o terror agora, né? né ah, eu... vocês duas. É, eu e Melanie. É verdade? Ai, Mas o meu amor também, antes de eu estar grávida, eu já era chatinha, né? Mas eu já era insuportável. Mas como? Falando. Tipo assim, braba? Não, acho que. Não, não braba, eu acho que eu era insuportável assim, bipolar, sabe? Tá. Às vezes eu tava rindo, aí fazia qualquer coisa, qualquer coisa me magoasse, e já ficava... Que, que signo você é, Ares? Escorpião. Tu és escorpião também? dia ah, é então. aniversário? Dia 29 de outubro, mas eu não entendo nada de signo, minha gente. Ah, não, é que eu, eu gosto de saber mesmo. Eu tu é de Escorpião. 16 aqui. de novembro. 16 de novembro e tu é que signo, Bruno? 19 de abril, sou taurina. Taurina come muito, né? Bacana. Taurina come bacana. muito, né? Come, come bastante. A mãe das meninas é Taurina. E é muito também. Você? Não. A sua mãe? A mãe delas. E é muito como que fala? É teimosa. É. Teimosa. Eu sou é. muito teimosa. Olha aí, ó. Eu não tô chamando você de teimosa, não, pelo <laughs> amor de Deus, senão hoje, hoje eu não entro em casa, não, minha gente. Tô Ai, brincando, gente, viu, bacana. Zanza? Mas vocês moram. Quem que mora com vocês? Então, agora, como eu tô grávida, eu me mudei. Tô morando sozinha. Tá. Mas desde o que a gente estourou, mora nós três juntas. Sim. Aí eu morava num apartamento com Marielle tá. e Mirella morava em outro apartamento com a mãe dela, mas é no mesmo condomínio. Aí eu me mudei, tô morando sozinha, mas é no mesmo condomínio. Então, resumindo, mora as três no mesmo condomínio, só que cada um em seu apartamento. Em São Paulo? É, em São Paulo. Tá. Você veio quando para cá? Ah, então a gente se mudou desde 2018. Desde quando. É, assim deu que boom. estourou a música, a gente já se mudou pra cá, já ficou aqui. A gente, começou a, a gente morou um tempinho aqui, uhum. aí depois a gente morou um tempinho em Recife, voltou para Recife, morou uns meses lá. Por que que voltou para lá? Então, porque quando a gente voltou para lá, eu teria que estar tá estudando, que foi nessa época de show, tudinho. Aí eu teria que estar tá estudando. Aí eu voltei para lá para poder voltar a estudar. Entendi. Aí eu estudei, porque era metade do ano, hum, quando tá. deu esse B.O. todo. Aí eu não encontrei nenhuma vaga em, em nenhum colégio aqui. Aí eu encontrei lá, minha mãe encontrou lá, eu tive que me mudar pra lá. Aí eu estudei um pouco, quando foi final de ano, a gente voltou a morar aqui. Uhum. Mas sempre que dá, a gente tá por lá. Tá, mas vocês não são de Recife, Recife mesmo, né? Não, a gente é de Recife, Recife mesmo. É? Não, é, não era uma cidade do interior, ou coisa assim? Não, a gente é da capital mesmo, de Recife. Ah, tá. A gente é de Jaboatão de Guararapes a capital mesmo. Isso é o quê? É bairro? É bairro, é bairro. um bairro lá. Como Mas chama? É Jaboatão dos Guararapes. Nossa, comprido, né? Jaboatão dos Guararapes. Eu achei que é. era no interior de lá de Recife. Não, a gente é bem de Recife Salvador. mesmo. Entendi. Aí quando estourou, a gente morava em Recife. Aí quando estourou, a gente veio para cá. Foi uma doideira. Que a gente sim, nunca imagina. veio para São Paulo, nunca andou de avião. Nunca tinha vindo antes nunca, pra nada. Nunca. A gente, pelo menos nem vocês nunca saíram, né? Né, Mi? Não, nem eu, nem as meninas, a gente nunca saiu de Recife, uhum. então foi uma doideira, a gente viajando de avião, chegou aqui em São Paulo, vários carros, muito, uma loucura, a gente ficou doida. É, eu, eu lembro que você foi lá na Proof, <laughs> lembra? Vocês foram, uhum. vocês três, pegar eu roupa. Eu lembro, eu lembro. Eu lembro também, acho que foi bem na fase que vocês vieram morar aqui, não foi? Foi, a gente foi na prove e também acho que a gente gravou em um canal que você fazia parte com o a Gabi Lopes. Nosso, o nosso no nosso canal, nosso, é, a gente gravou também, verdade. lá no nosso canal, foi, é verdade. foi lá no nosso canal que a gente se conheceu. a gente se conheceu lá, a gente foi na prova também, verdade. foi bem, a gente foi, foi a gente era uma loucura. Nossa. a gente, a gente morava em São Paulo, mas não morava praticamente, porque a gente vivia fazendo show. a gente mal parava em casa. qual foi o máximo de show que vocês fizeram num dia? acho que a gente fez uns quatro shows em uma noite assim. Meu a Deus gente Deus. não a gente só parava em casa na segunda para dormir arrumar nossa roupa e depois viajando hum, tanto porque... que a gente nem nem arrumava nossa mala quem arrumava quem ajudava a gente e arrumava nossa mala era, era meu irmão hum. que ele veio pra cá também ajudar a gente então a gente pedia ligava para ele para arrumar nossa mala a gente só passava em casa pegava, pegava a mala e já viajava era Eu... nesse grau então tipo nessa era loucura, nesse hein? grau quanto tempo durou esse Acho que todo. Um, ano eu acho, um ano, acho que uns oito meses, um ano. Meu Deus do céu. Como que começou tudo? Então, como vocês podem ver, Mirella, ela gosta muito de rir. Tá. Vocês já perceberam, né? Ela... Mirella tá aqui, gente. É, Mirella tá aqui, minha gente. Ela gosta muito de rir. Tudo pra ela é diversão. Que delícia, né? Aí, ela gosta muito de rir, eu sou sem vergonha na cara, né? Então, ela falou assim: é pai, eu vou escrever uma música pra tu. E eu nunca cantei na vida, minha gente. Eu era da igreja, mas, tipo, cantava assim na igreja, mas nada a sério. Uhum. Ah. Nunca cantei na vida. Aí eu, tá bom, eu vou fazer, eu, eu eu canto. Aí ela escreveu a música junto com a irmã dela, que é outra que gosta de rir também. <laughs> aí juntou as duas que gostam de rir, uma que, sem, que é sem vergonha na cara. Aí pronto, aí ela fez a música, tudo. a primeira Primeiro ela fez uma antes de envolvimento, que era Descer, Subir. Que estourou lá em Recife, ficou por lá mesmo no Facebook. Uhum. e mira, ela sempre gostou de filmar de postar de... era blogueirinha, ela e a irmã dela ela já era, já, é entre... já, era. já tava nesse mundo no facebook, internet, tá. ela, ela, as duas eram a mais comentada do momento, hum. o pessoal pedia pra ela vir pras festas, tudinho ah é, matinê, é. assim, essas uhum. coisas era Kylie Jenner e Kim Kardashian <risos> <risos> aí ela já tinha uns seguidores no instagram uhum. e ela sempre filmava eu filmava o pessoal lá até que ela escreveu essa música e bombou no Facebook. Essa descer subir é uma que eu tô na linha do trem. Mas era só delas. É, não era eu cantando. Você cantando também, Mas elas é. que escreveram. Ah, entendi. Aí pronto, aí bombou essa música no Facebook, no Instagram dela, no YouTube, todo mundo cantando. Até que ela decidiu gravar o envolvimento. Como foi gravar envolvimento? Ela criou a música. Ela tinha um guarda-roupa hum. que é aquele guarda-roupa minha gente, não sei, <laughs> de onde cabia toda a roupa. Eu acho que ela abriu um buraco assim, acho que era a Nárnia. <laughs> Aí ela tirou as roupas todas de lá de dentro e, e botou dentro do guarda-roupa com o telefone dela, um fone de ouvido hum, tipo esse. Gente, da onde vocês é, aprenderam que, pra gravar no. Ela sempre foi esperta. Ela, ela e a irmã dela tinham um canal no YouTube. Hum. Então, ela editava vídeo do YouTube. Ela é, já sabia, Já é, sabia. Coisas. E já sabia as que não duas. dava eco no, no guarda-roupa, é isso? gente. É, não, ela não ela sabia. Inventou, não sabe, porque não, porque realmente no guarda-roupa não, eu quando vou narrar meus vídeos, eu narro dentro do embaixo das roupas, assim, uh -huh. não dar eco. Aí ela me colocou lá dentro e falou: "Grava". Aí eu gravei, eu não sabia cantar. Porque eu não, não tinha fôlego, não sei. Aí eu comecei a cantar, ela editou lá no no computador. Aí ela falou: "Ai, não, não gostei não, vou ter que fazer com DJ". Aí até que tinha um DJ lá, que é DG, que eu falei, é DG. Uhum. Escama só de peixe. Aí ela falou com o DJ, sendo que na época acho que era 100 reais ou 200 reais pra, pra ele editar. E na época a gente não tinha esse dinheiro, né? A gente não tinha esse dinheiro. Aí a gente falou, ah, tá bom então, então a gente não vai querer. Até que do nada ele mandou. DG mandou mensagem pra Mirella e falou: aí vem aqui que eu vou gravar de graça. Sendo que aí tem um, porém, minha mãe. Ela, ela sempre foi muito protetora. Uhum. Então, quando estourou a primeira música, eu estourei na resenha, né? É, Resenhando tudo, e minha mãe não queria isso. Minha mãe falava, ah, você quer ser palhaça? Bote vocês duas para ser palhaça, minha filha não. Então, minha mãe meio que brecava, eu e as meninas, uhum. né? Até que esse DJ mandou mensagem pra Mirella e falou, vocês têm que vir hoje, se vocês quiserem gravar. Aí eu linda, desculpa, vi mãe, Eu linda fugi de casa. Falei pra minha mãe: mãe, eu vou pra casa de Mirella, sendo assim, que era mentira. Eu fui nesse DJ gravar. Até que eu gravei a música lá. E minha mãe, me ligando, descobriu que eu tava nesse, nesse DJ lá. Aí ela mandou eu ir pra casa. Eu fui pra casa. Aí a música, a música nem ficou pronta. Ele falou: vai ficar pronta em um dia. É, amanhã ficar pronto. A gente tá bom. Aí a gente resolveu ir para um um hotel com uma amiga nossa e mira ela gravou lá o o clipe todo pelo telefone dela, pela câmera dela, uma câmera que ela tinha, bem antiga. Gravou todo nesse hotel, sendo que a gente perdeu essas imagens. Tava muito Tira. tava muito mais engraçado do que esse envolvimento que estourou. Uhum. A gente perdeu essa imagem eu tava dentro de uma sauna. Com um tamanco desse tamanho aqui, ah, de biquíni. estava muito engraçado. Aí, perdeu essas imagens pronto. Ela falou, aí, perdi as imagens. Vamos fazer outro. Aí, fez. Perdeu Quer... como? Corrompeu, assim, o arquivo? Apagou? Então, apagou. Apagou. A gente não conseguiu. Sumiu. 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 A gente falou, a gente ficou... Eu fiquei triste, ela também. Aí, ela falou... Junto com a irmã dela, a gente vai gravar um agora aqui na rua. Era tipo umas 11 horas da noite. Aí foi com a gente gravou gravou, na bicicleta, com as maquiagens, tudinho. Uhum. Sendo que o menino ainda não tinha mandado a música. Pronta, não, não Como tinha. Vocês gravaram, então? Aí ela gravou, editou com a música que ela tinha gravado ah, no tá. guarda-roupa. Gravou, editou, tudinho. Até que na, no último segundo, assim, o menino mandou. Aí ela conseguiu editar rapidinho e soltou no YouTube. Isso era de madrugada. No mesmo dia que vocês gravaram, já, já subiu? É, já subiu. Ela editou rapidinho e já subiu. Sendo que tem um detalhe: ela tinha avisado para os seguidores dela no Instagram. Eu não tinha Instagram, não sabia mexer em nada, mal tinha um telefone. Tinha um telefone bem pequenininho, nem sabia mexer em nada. Aí ela postou e avisou para os seguidores dela que ela ia soltar de tal hora. Sendo que quando a gente foi soltar. Foi coisa assim, surreal. A internet parou de pegar, parou de pegar o Wi-Fi, parou de pegar. A gente ficou desesperado porque estava subindo e quando travou. para travou. Uhum. A gente ficou desesperado, desesperada até que é engraçado, mas foi surreal. isso apareceu uma barata do nada e pousou na no roteador e ela morre de medo de barata. Uh. Quando ela pousou no roteador, a internet voltou a pegar. Carregou o vídeo, depois a barata sumiu e a internet travou. Gente. A internet parou de pegar. Foi o tipo, tipo da barata parar assim no roteador, o vídeo carregar e depois parou. Aí tinha um colega da gente lá que tava lá, meu irmão, aí falou: Isso, isso é Deus, a barata é Deus. <laughs> a gente começou a rir, né? <laughs> Gente! Gente, a barata é, é Deus. Um aleluia, Senhor. Eu fiquei rindo. Até que a gente foi dormir. A gente dormiu no outro dia e o vídeo lá no YouTube. Até que passou um dia, a gente foi saiu. Vida normal, né? Sim. Nunca na minha cabeça e na cabeça dela. Eu ia pensar que a gente ia virar famosa. Tipo, explodiu o vídeo, assim. Aí a gente saiu, aí a música tocando lá perto da nossa casa. Aí eu, oxe, que estranho. Até que uma menina pediu pra tirar foto comigo, eu indo pra minha casa, porque eu não morava perto dela, eu não morava com elas. Uhum. A casa dela era uns 5 minutos da minha casa. Uhum. Aí eu indo para minha casa, a menina pediu pra tirar foto comigo, aí eu fiquei, que estranho. Aí pronto, fui pra minha casa, tomei banho e voltei pra casa dela. Até que a irmã dela veio me trollar, né? Tava na casa do ex dela, e falou: Paloma, tem uma menina aqui querendo tirar foto contigo. Aí eu falei: tá bom, tô indo aí. Aí ela. Eu cheguei lá, aí ela era mentira, Tabacuda. Tu acha que é, vão tirar foto contigo? Não, tá tava brincando, ninguém sabe quem é a gente, não, Tabacuda. Aí eu, ô não. <laughs> tabacuda. Aí eu, ô não, eu tirei foto. Eu tirei foto vindo pra cá no caminho. Aí ela deixa de mentira. Aí eu tirei, aí pronto. A gente saindo, um monte de gente pedindo pra tirar foto, a gente pedindo pra fazer sim, parceria sim. com a gente. E vocês, assim? e vocês não tinham visto que já tinha bombado ou não? Não, tipo, a gente pensou que tava bombando só, no, só em no Recife, bairro aí, uh -huh, no uh -huh. bairro. Até que a gente foi ver no Facebook uma página postando é, com meio muita visualização, o YouTube travado. O YouTube dela, que foi no, no canal bem antigo, não era o canal da gente, Me Filomen de Melacração. Era o canal que elas faziam vídeo. Uh -huh. ah, travado tá. lá, mais que um, um milhão de visualização. Uh -huh. E um monte de gente para tirar foto, gente cantando. Aí foi quando o Egileu Safadão postou, é, é, Solange Almeida postou, até que a gente tava em uma tarde, né? Várias parcerias. Eu, a gente recebendo comida, coisa Você de graça. Quando? A gente aproveitar para comer. O resto a sabia, né? Eu via a fama, né? Sim. É, a gente não sabia, a gente, aí, então a gente ia aproveitar pra comer, a gente, <laughs> é, pastel, a quero. gente, quero, parceria, oh, eu oh, me oh. achava, eu <laughs> me achava a mais famosa fazendo parceria, até que a gente tava lá de tarde, né, é, escovando o cabelo, aí liga pra mim o um número no meu telefone, é, oi, aqui é da produção de Anitta, meu Deus. aí eu, ai, que mentira, para de, de ficar mandando trote aí, eu... Tava já me arretando. Desligando, desligando, desligando. Até que eu atendi. Eu fui. Ó, oh, vai mandar trote pra tua mãe. Não sei o quê. Quando eu vejo, gente. Não era Anitta. Oi, Loma! Ela que te ligou? Ela ligou. Tava, acho que estavam tentando ligar a produção dela. E eu desligando, desligando. Até que ela resolveu falar. Ah, eu vou falar com essa menina. Hum. Quando eu botei no Viva Voz, eu fiquei sem reação. Meu Deus. Mirela e Marielle ficou assim, ó. A gente ficou. Nós três, a gente ficou assim, ó. Imagina que loucura, gente. A gente ficou assim. Até Isso que no, no dia seguinte. É, tipo, acho que uns três dias depois tá. que, que a gente tinha postado. Aí ela, ai, vai lá em Recife tem um, um evento. Todo carnaval tem um evento que se chama Olinda Bia. Uhum. Que só vai os artistas top. Vai, Léo Santana, Anitta, vai vários artistas. Aí ela falou, eu tô indo pro Olinda Bia e eu queria é, me encontrar com você e com as meninas, queria cantar com vocês. Sendo que um detalhe, a gente já sabia desse Olinda Bia e eu queria muito ir para esse Olinda Bia, era, tipo, era meu sonho. Todo Mas mundo ia aí. Pra, pra assistir. É, ou... pra, pra curtir mesmo. Pra curtir, uhum. Não pra ir, tipo, pra cantar, só pra curtir. Aí eu queria muito ir, sendo que meus pais não queriam me dar dinheiro e meus pais não, não queriam deixar eu ir. Aí eu falei, tá bom, se eu arrumar dinheiro eu posso ir, perguntei pro meu pai, né? Aí ele falou, pode ir. Até que eu resolvi vender tortinha. Tortinha de leite condensado. Você fazia? Fazia, mas um detalhe: eu não sei cozinhar. Na Bacana. época eu não sabia. Então era trigo com água hum. duro. Era uma torta dura que se jogasse assim no chão, quebrava. Mas você conseguia vender? Vendia. Eu falava, ó, passava em Rui Rui e falava, ó, eu quero ir pro Olinda da Bie. Tô vendendo essa tortinha pra eu arrumar o dinheiro do meu ingresso. Tudinho. Vendia. E come só depois. Né? É, eu <laughs> conseguia vender, depois. não sei como. Acho que foi Deus. Até que eu consegui arrumar o ingresso. É você o dinheiro lembra do Valório? ingresso. Sim. Acho que era uns 80 reais, né, amiga, Uns 80 reais por aí. Pra mim, 80 reais era Sim. muita coisa. Uhum. Aí eu consegui arrumar o ingresso. Aí eu falei, mãe, eu consegui arrumar o ingresso. Ela assim, mas você não vai. Ela falou, você não vai não pra esse olho não. E eu, triste, é, chorei. Fiquei tão triste. Calma, isso foi antes da, de tudo do clipe? É, antes. antes. Não. Isso foi, isso foi antes de Anitta. Tipo, três, dois dias antes da Anitta? É. Um dia, tá. O clipe já tava rolando. Ah, entendi. Tá bom. Já tava rolando, mas isso foi antes de Anitta me ligar. Uhum. E minha mãe não deixou eu ir para esse Olinda da Bia. Uh. E eu com o ingresso, querendo comprar tudinho. Até que ela não deixou. Até que a Anitta ligou e convidou a gente. Aí foi um, a gente não falou pra ninguém. Nossos amigos foram todos pro Olinda da Bia. Só ficou eu e as meninas sem ir. A gente falou: a gente não vai. A gente mentiu, né? Pra gente, Olha... A gente ia cantar com a Anitta. A gente não vai, não, mas filma tudo pra gente que a gente quer ver. Aí, pro gente combinou com a Anitta e chegou o dia do evento. A gente tava sem acreditar, né? A gente, ai, ah, isso é mentira. Só vou acreditar quando ver a Anitta. Até que o pessoal dela é, foi buscar a gente na porta do evento. Aí chegou lá, no camarim dela. E o, povo coloca, o pessoal do, da produção dela arrumando o um camarim, nada dela chegar. Eu olhava pra cara das meninas, eu, falava, eu ficava pensando, isso é mentira. Será? No, no meu pensamento, eu ficava pensando, meu Deus, alguém vai, vai pegar a gente, vão sequestrar a gente. E... Isso é mentira, isso é impossível. Até que entra a Anitta. Gente, ela é tão pequenininha. <laughs> entra a Anitta assim, um tamanho de gente. eu fiquei olhando assim, eu fiquei, isso é a Anitta? Bem pequenininha. Aí ela falou com a gente, tirou foto, tudinho. Sendo que na época eu tinha acabado de fazer 15 anos. <laughs> gente! Eu Mas tinha... as meninas são mais velhas. É, as meninas já eram de maior, já tinham acabado de fazer 18. Então, eu tinha acabado de fazer 15 Sim, anos, gente. já tava tudo certo da gente cantar com a Anitta lá, sendo que na hora do show dela, ela mandou a gente subir no palco, a gente ficou assistindo o show dela, inclusive o show era incrível. A gente era super fã de Anitta, as meninas sempre acompanhou a Anitta desde o começo. Aí lá rolando o show, aí até que o, o produtor de Anitta, eu acho que era o produtor, falou: ó, oh, não vai. Tem como é, a ama subir, porque ela é de menor e não estão liberando. Não estão liberando para ela subir. Até que a Anitta chama a gente. Ai, tanto que no vídeo as meninas vão primeiro e eu fico lá. Tipo, e agora? Tipo travada, né? Porque eu não sabia se podia ou não podia. Até que um, alguém da equipe de Anitta empurrou eu e a gente entrou e começou a cantar. Ai, a gente cantou lá com ela, nossos amigos falaram que quando viu a gente, ficou sem acreditar. Meu é. Deus! Todo mundo gritando. Acho que, eu acho que tinha mais de 50 mil pessoas ali. Eu ficava, a gente só ficava dançando. Eu ficava tipo, meu Deus, vou fazer o que agora? Aí aconteceu isso tudo. Foi quando a gente, no mesmo dia, que é, tava um empresário, um pessoal é, se passou por nosso empresário, né? Que a gente não sabia de nada. Tava com a gente, responsável por mim e responsável pela gente, né? Até que eles falaram, ó, arruma a mala que a gente vai viajar para São Paulo. No Mas mesmo dia. Era essas pessoas? Tipo, x? É, acho... era tipo um, o tios o do meu irmão. Tá. Aí tava com a gente lá. A gente conhecia essas pessoas. Vocês não que eles falaram? Vocês vão pra São Paulo. A gente ficou, como assim? Aí eles. É, vocês vão hoje pra São Paulo. A gente arrumou nossa mala e foi. Chegou aqui, a gente, tipo, era uns. A gente, num aeroporto, o povo pedindo pra tirar foto com a gente. Quando a gente desceu do palco de Anito, o povo pedindo pra tirar foto com a gente. A gente ficava assim, ó. O que, que tá acontecendo? Deus, e na minha né? cabeça, na minha cabeça e na cabeça da minha eu só pensava, meu Deus, eu tô famosa, vou arrumar bem muito, vou comer de graça. <laughs> eu só ficava pensando isso. <laughs> então, se eu, alguma lanchonete vinha falar comigo, qualquer coisa, eu falava, eu quero. <laughs> qualquer hora do dia, o que for. Qualquer coisa, eu quero. Qualquer tá, você coisa. você lembra quantos seguidores vocês tinham nessa época? Então, na época, a ela já, já tava batendo uns 100 mil seguidores. Eu acho que eu tinha uns... 15, por aí, e Marielle também, uhum. uns 15 seguidores, porque quem postava mais, quem mexia mais no Instagram era a Mirella, uhum. eu não mexi em nada, então, foi tipo um boom, aí quando a gente chegou aqui em São Paulo, a gente é, gravou vários clipes, é, foi para a gente fez show em carnaval, em parada LGBT, a gente fez, e um monte de gente falando com a gente, a gente ficava assim, ó, sem entender Nossa, nada. Gente. Tanto que quando a gente veio aqui pra São Paulo, a gente gravou o clipe é, Treme Treme. Que, que ele participou. Outra pessoa, né, no clipe. Gente, você viu como ele era Magricelo? Uhum. Chocada. O tanto que ele mudou. Aí, tipo, foi uma loucura. Em pouco, em pouco, um período muito pequeno. Então, tipo, a gente assimilar aquilo tudo foi, tipo, surreal. Imagina. E não, vocês vieram e participaram de um monte de programas de TV também, não é, foi? a gente participou de vários programas de TV. Nosso, nossa primeira entrevista foi com o Danilo Gentili. Ah, sim. Foi nossa primeira entrevista. A gente ia para programa de TV, a gente foi para Celso Portioli. Gente, que Quando eu, eu ficava, meu Deus, eu tô na televisão. Eu ficava pensando, meu Deus. Ah, tanto que a ficha da gente caiu até um dia desses, acho que um, dois anos atrás, que a gente era famosa, porque tipo, foi muito do nada. E muito rápido, né? Aham, tipo, muito muita rápido. Coisa não, e zero planejado, né? Vocês não imaginavam que ia. Não. Não teve um planejamento de carreira. Não, a gente não imaginava. É, Mirela postou o clipe. Mirela, na verdade, esse clipe era pra ficar só pra gente. Nossa. Esse clipe era para. Mira, ela falou para a gente: é privado esse clipe, a gente só vai. Vou deixar aqui. Vai, vou privar para quando a gente quiser rir, tiver triste, a gente vai lá e ficar rindo e ouvir nossa música. Sendo que, como fa faltou a internet, quando subiu, subiu o público. Ups. E a gente não viu. E ali ficou. E ali ficou. Aí. Quando a gente viu aquele coisa, aí minha mãe, não porque minha filha não é palhaça, porque tinha muita gente que, quando eu, a gente estourou, ficaram fazendo rei em cima de uhum. mim. Ai feia, fizeram até racismo. Ah. Me chamaram de macaco, como um cara de coisa. E minha mãe viu isso, minha mãe ficou desesperada, né? Oh, um imagina. monte de gente. Aí, minha mãe não queria, não queria isso. Aí, até que ela deixou, né? Ela falou: ah, não tem mais jeito. Não o que eu faço. É vocês e, se, é você e seu irmão, só ou tem mais? Eu é, posso... tem eu, meu irmão <laughs> e minha irmã. Minha irmã mais velha. Tá. Que tem 30 anos, eu sou a mais nova. Tá. E meu irmão do meio, que tem 24, eu acho. Tá. Entendi. Sendo que aqui em São Paulo, só eu e meu irmão. Meu irmão mora aqui em São Paulo. Tá. E a sua mãe? Minha mãe mora em Recife. Eu ainda Mas falar. ela sempre vem pra cá. É, ela não gosta de São Paulo. Ela fala que aqui é terra de doido e que não gosta, ela prefere ir lá em Recife. Sim, de... mas é um pouquinho. Ela é, tá certa. É. Certo, é muita coisa, muito agitado. É muito. Acontece tudo ao é, mesmo tempo, a pessoa é. ficar. E então, se a pessoa parar, a pessoa se perde. Sim. É e verdade. não tem por que ela estar aqui, né? É. Tipo, só acho que na, quando você for é, ter a bebê, você vai ir pra lá ou você vai então, ter aqui? Então, eu vou ter a bebê aqui. Uhum. Inclusive, ela vai vir ela pra, vem cá pra cá semana que vem. E Aí já vai, fica. E já fica aqui, até a bebê tiver com os meios vizinhos. Tá, você tá com 33 semanas. Aham. Uhum. 34, quatro Amanhã e é 33, 33, é isso? 34. Então, daqui é. um mês. Um mês e meio. Daqui a é um mês e delícia. meio. Então, tá prevista, a minha médica falou que ela tá prevista pra nascer metade de setembro para começo de outubro. Por aí. Tá. Ou ela vem em outubro. Ou ela vai ser escorpiana. Ou vai não, ser. Não! Não? Não, começo de outubro não, é Libra. É, ou... é, é Libriana, então, talvez. Então, vai ser Libriana. Ela nasce começo de outubro, ela nasce final de setembro. Tá. Ah, então vai ser Libriana, é. Acho que sim, porque é, começo de setembro é virgem. É, não, não entendo muito, assim, de, eu de data. Eu também não entendo nada. Eu sei, porque minha irmã é... Ah, ela é. A Lô é, é... verdade. É virginiana. Virginiana. É verdade. De setembro. Sabe o que eu ia te perguntar? Você já era chamada como Loma? Já, já tinha esse apelido? Não. Ou você teve que criar, assim, então, na Então, o apelido que criou também foi as meninas. Gente! Eu queria que fosse Paloma MC, eu não entendo nada. Tá. Eu queria que fosse Paloma MC. Vê que nome nada a ver. Aí ela sempre gostava de rir. Ela não, vai ser <laughs> M. Vê que nome rir. engraçado. M. vai ser M <laughs> E ela que deu? Ela que deu. Ela E meu Olha, Três pessoas que gostam de rir. Eu nunca conheci uma pessoa que vegasse em tudo. Hum. Ela, Mirela, Marielle e meu irmão. Os três. Quanto Se juntaram os gente? três, Deus me livre. Hum. Aí. É, falaram, é, é, vai ser Emícilome, pronto. Aí ficou esse nome tá engraçado, bom. ficaram tirando da comigo e pegou. E gêmeas lacração também, elas que. Inventaram... É, gêmeas lacração, eu falei, vai ser. Então você, você, você é a gêmea lacração. Ah, você que deu uhum. o nome. Vai ser a gêmea lacração, então vai ser Emícilome e a gêmea lacração. E, mas vocês se inspiravam em alguém assim, nesse estilo? Não, pior que não. Não, não do no nome. Tipo, no estilo de música, no estilo da, das roupas, do clipe. Tudo, Tudo pra se divertir. Rir. Tudo que era pra rir. A maquiagem. A maquiagem foi ideia delas duas junto com meu irmão. Pra rir. A, o, a roupa foi ideia dela, delas duas junto com meu irmão. Tudo. Então elas não se inspiraram em ninguém. Só falaram: ah, é pra rir. Olha só. Tudo Cara. que era engraçado, que ela achava, que elas achavam engraçado, colocou em mim pra rir então Gente. tipo, meu que elas criaram um personagem que ela achava engraçado e mostraram para pra, as pessoas, então tipo tudo que aconteceu no clipe, é, que ela colocou lá, que ela editou, que ela fez tudo, foi porque ela achava engraçado e colocou para rir. Tanto que é, meu, tanto que nosso público é mais é um público LGBT, nosso público é mais LGBT e mais mulheres. Não tem um público tão, não tem uma quantidade muito boa de hétero. É, mais LGBT e mulheres, então tipo, quando a gente estourou, a gente tinha, a gente sempre foi de ter amigo gay. Uhum. Então, quando a gente estourou, os gays de lá de Recife foram loucura. Sério? Começaram a rir, ria, aí, ai, hashtag a Mari, Mirella e Marielle, elas sempre riam de, de tipo, é mulher, mulheres mais velhas, pessoas mais velhas, mãe. Posta uhum. foto com flor e bota boa tarde, hashtag feliz, hashtag abençoado. Bota hashtag pra e tudo. tudo. Uhum. Então, elas pregaram essa hashtag. Tanto que elas criaram hashtag bem basiquinha, uhum. hashtag é... É, no escuro da tua inveja, a minha luz é neon. Hashtag não sei o quê. Hashtag gente, isso. Aí pegou. Tanto que os gays, Tuninho, pegaram essa hashtag. Tanto que postaram, postavam um vídeo escutando nossa música e o Hashtag bem basiquinha. Ai, eu Aí pegou tudo isso. E as músicas, elas que escreviam todas? Elas escreviam com, todas, com todas, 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 todas. É, menos essas últimas que a gente lançou que foram de alguns compositores, mas todas que são mais estouradas foram elas que escreveram. Tá, mas em, em relação à carreira, assim, aí vocês vieram em um, uma semana do nada para São Paulo e aí ficaram aqui quanto tempo? Como é que foi estruturado isso? Como é que foi? vocês só foram indo seguindo a onda? Então a gente veio para São Paulo e ficou. A gente ficou no, em hotel a, a princípio, é assim. Então a gente vinha para São Paulo aí fazia já começou a fazer show. Tanto que no, primeiro, no meu primeiro show No primeiro show da gente Era eu e as meninas, eu nervosa Eu aonde fiquei rouca lá em Recife ah, tá. Numa casa de show lá Pequena, minha voz falhou Então, na, na música Eu tocava a voz bem fininha, né? Envolvimento, uhum. sendo que no show lá na hora Eu tava assim uhum. Envolvimento, então quando eu comecei a cantar Envolvimento, o povo tudo olhando procurando, procurando Meu Deus, quem é essa voz? Porque eu, eu travei e é muito emocional também, né? É, eu travei. Aí eu lembro que esse foi o primeiro show. E aconteceu outro show em Natal, se eu não me engano. Sendo que é, o contratante só queria eu. Uhum. Eu só quero me filô. Mas eu falei, não, eu não vou sozinha. Eu vou, se eu for fazer show, vai ser só com as meninas. Porque me filômia é gêmea da criação. Aí foi quando surgiu esse É as três ou nenhuma, que é o nosso bordão que a gente uhum. leva pra vida. Uhum. É as três ou nenhuma. Então eu falei, ou vai ser as três ou vai ser nenhuma. Tá certo. Aí pronto, a gente pegou. Então, aconteceu que todos os shows, ou ia nós três, ou não ia ninguém. Sim. Tanto que pra onde a gente vai hoje, é só vai as três. Eu... Amo. <laughs> Aí a gente fala, ninguém larga a mão de ninguém. Foi, Ai, começou as tu... três, vai as três terminar juntas. Agora às Agora quatro. As quatro. Agora às quatro com Melanie. Ai, é verdade! <laughs> aí pronto. Tá, mas aí. Mas conta, aí vocês vieram pra São Paulo, e começaram a ir nos programas. É, a gente veio tanto. pra São Paulo, aí a gente começou a gravar clipe, a ir pra programa, a fazer show. A gente veio pra São Paulo, tipo, não veio pra São Paulo, ah, vai pra São Paulo e vai voltar em uma data específica, não. A gente veio pra São Paulo e foi deixando Sem levar. Sem data pra voltar. Sem data pra voltar. Tanto que quando a gente foi para A gente veio pra São Paulo, era em janeiro de 2019 já. Uhum. E aconteceu isso tudo em janeiro em, em janeiro de 2019. Tanto que a gente veio para São Paulo no final de janeiro e a gente só voltou para Recife no final de ano, em dezembro. A gente passou uhum. 2019 todo aqui, só viajando, fazendo show. Então, tipo, foi muito difícil para nossas mães, a gente não conseguia uhum. falar com elas. Só tava vocês três? Aqui em São Paulo só tava nós três. Nem seu irmão, ninguém? Meu irmão veio muito depois, acho que veio na metade de 2019. Tá, mas e quem que era responsável por vocês? Então, era esse casal que era tio do meu irmão. Ele era responsável por mim. Ah, por tá. conta que eu era de menor. Mas, tipo, tanto faz. Era vocês. Era a gente, era a gente por a gente. Tipo, Deus. a gente que se virava. Então era três, criança, três ah, crianças. Três crianças juntas. É, tinha 18. Mas tipo, a gente perdida, então era só nós três sozinhas. Meu Deus. Então foi uma loucura. Eu imagino. Imagina a adaptação também, né? Pra Sim. achar lugar para ficar, trazer tudo. Eu lembro que a gente morava muito em hotel. A gente morava muito em hotel. A gente morou no Ibis. A gente passou meses assim. morando no Ibis. Caramba. A gente morava muito em hotel. Então tipo, quando a gente se mudou, mesmo, fixo, foi quando deu uma parada assim, uma acalmada. Aí a gente se mudou pra um condomínio. Aí ficou morando nós três. Não. Juntos no mesmo É, junto. É, sim. Aí a gente ficou morando nós três, aí foi quando a gente conseguiu, foi quando deu uma parada assim nos shows. Foi o final do ano de 2019, deu uma parada, acalmou um pouco. Aí a gente conseguiu achar apartamento para morar nós três, mas tipo, não era um apartamento assim, apartamento, não né? era tipo um apartamento normal, uhum. que a gente não entendia de nada. Sim. O, sabe o que eu ia falar? Porque quando vocês estouraram, era uma música só. Né? Uhum. E aí, como é que era no show? Era... A gente quando... só cantava envolvimento. Era envolvimento no começo. Aí a gente. Por isso que a gente lançava os clipes toda semana. Hum... A gente lançava clipe toda sexta-feira, se eu não me engano. A gente... Por quanto tempo? Por... Durante, um mês, eu... Durante um mês ou dois meses. Que foi quando a gente lançou com o Júlio, uhum. o Treme Treme. Aí lançou com o Jerry Smith. Aí foi lançando. Toda sexta-feira era clipe. Aí a gente cantava envolvimento no começo, envolvimento no meio e envolvimento no final. Era quanto tempo o show, mais ou menos? Era uns 30 minutos, 40 minutos. Então, tipo, quando a gente não cantava envolvimento, a gente falava, vai, a gente, falava, ah, a gente não, vou, não vou cantar envolvimento, não, que eu já cansei. Nossa, imagina. Aí o pessoal, envolvimento, envolvimento, envolvimento. <laughs> Aí de novo, bora. A gente, é, envolvimento. <laughs> gente. E como vocês faziam com o look, assim? Vocês tinham um stylist ou era o seu não, irmão que. Era a gente, a você? gente mesmo, a gente e o meu irmão. E sabe, sabe o, o engraçado é que era as gêmeas, era só Mirella e Marielle. Uhum. Mas na minha cabeça eu era gêmeas também. Você porque eram as três igual. <laughs> Se Marielle e, e Mirella colocavam um tênis branco, eu teria que ter um tênis em branco também. Ah, entendi. <laughs> então eram três par de jarro lá fazendo show, as três igual. Sim, mas deu certo. E, aí deu certo, mas era a gente que é, coisava nosso look aí atrás de look. Tanto de maquiagem. De maquiagem, cabelo. a gente que se maquiava, é, cabelo. Tanto que a gente não tinha look assim pra comprar. A gente chegava na cidade, vamos supor, a gente vai fazer show no Rio. Uhum. A gente do aeroporto ia no shopping, vinha um look lá e pronto. Era assim? Era assim. Vocês escolhiam desse jeito? Uhum. Meu gente. Deus. Gente. Ou se não, a gente é, ganhava roupa, vamos supor, da Prove. A gente pegava os looks iguais, tanto que a gente pegou vários looks iguais lá uhum. pra fazer show. E pronto, era assim. Gêmeas, as trigêmeas. As, as trigêmeas. trigêmeas as... Não era mais MC, não, era as trigêmeas lacração. <laughs> gente. É e aí... que vocês não perceberam. <laughs> e aí vocês ficaram esse tempão, aí vocês voltou pra lá por conta do estudo. Sim, não, aí a gente ficou um tempão, aí a gente foi pra Recife, passou um período com a nossa família, depois a gente voltou pra São Paulo, mas eu ainda não voltei a estudar. Tá. Continuei fazendo show, fazendo show, até que deu tinha que dar, né? Me pegaram. O conselho de tela falou. É, eu tava voando aí, aí falaram: vamos cortar as asinhas, né? Tá bom. Até que o conselho de tela falou: ou ela volta a estudar, ou parou os shows. Aí, nosso antigo empresário, tipo, não ligou pra isso. Aí, é, começou a brecar os shows. A gente ia pra cidade, aí chegava lá na hora, não uhum. deixava eu cantar. Isso é. tudo com é. o conselho tu tutelar. -tu -tu tu -tu -tu <laughs> é. Tudo isso. Aí... Vocês estavam sabendo disso ou não? Não, a gente não estava sabendo disso. A gente só sabia, tipo, quando a gente ia cantar e falava, ah, o show cancelou. A gente, tá bom. A gente não sabia de nada. A gente, Nossa tá bom. Até que falaram, ó, oh, ou vocês. param... A gente descobriu, né? A gente descobriu que ou eu tinha que estudar. Ou, não t... Ou parava de fazer show. Aí a gente decidiu voltar para Recife. A gente voltou para Recife e eu voltei a estudar. Sim. Fiquei lá estudando, depois voltei para São Paulo, e a gente começou, voltou a fazer show. Tá. Uhum. E até hoje vocês fazem show? Como é que tá agora a vida agora? Quando foi que parou, que voltou? Então, é que foi? parou o show antes da pandemia. Tá. Antes da pandemia. Não, na pandemia, a gente... antes da pandemia, a gente fazia show. Uhum. Aí veio essa pandemia. Aí a gente não parou de fazer show. E, tipo, a gente ficou com medo, né? Quando é, voltou a abrir a casa de show, tudo, veio o convite de show, tudo pra gente fazer. Sendo que a gente ficou ainda com medo. Sim. Por, por conta das baladas e tal, lugar fechado. A mãe das meninas é de risco. Então, a gente pensou em tudo. Minha mãe também. Já são de idade meus pais. Então, a gente ficou com medo. Então, a gente parou de fazer show. Aí, foi quando eu fiquei grávida e tive que parar mesmo de fazer show. Tá. Mas antes da pandemia a gente fazia show. Sim. Eu completei 18 anos, então ficou mais fácil. Mas vocês pensam assim em voltar? Como que é que tá agora o lance da carreira? Então, a gente pensa em voltar, né? Quando a Melanie tiver com alguns meses, a gente pensa assim, em voltar a fazer show, a lançar música, a... a fazer a galinhagem de novo na minha gente. <laughs> a gente pensa, mas eu, eu penso assim, quando a Melanie tiver já com um aninho, quando ela já... Estiver tiver já falando, uhum. já tiver na introdução alimentar, porque, ai, minha gente, eu não vou conseguir não, deixar minha filha em casa não, começar a chorar. Oh. Ou ela vai junto comigo. Aí é, vai ela ser junto com você. É a M. Filoma, a Gêmea Lacração e a Mini Melanie. <risos> <risos> vai aumentar, vai ser o um quarteto é, agora. É, vai ser o quarteto. Nossa, mas o, o, o lance de estudar, gente, é muito. Eu não sabia isso, que tipo, uh -uh. do Conselho Tutelar, que ele pode brecar, sabia? Eu não sabia. Eles ficam muito em cima, né? Eles ficaram muito em cima. Tipo, quando deu esse boom todo, aí eles ficaram muito em cima, porque, tipo, eu só fazia show, né? Uhum. Então, eles ficavam... Ela, ela estuda, aí também eu era de menor, né? Ela estuda, ela tem que estudar, não sei o quê. Aí dava um migué, assim, meu, empresa, meu antigo empresário dava um migué. Mas, né? Até que eu tinha que estudar. Sim. Tanto que a gente fazia show, a gente não sabia de nada disso. Na minha cabeça, eu pensava... Oxi, não vou ter que estudar mais, não, então. Agora eu sou famosa, não vou precisar mais estudar. E você parou em qual ano do colégio? Então, aí aconteceu isso tudo. Eu tinha parado no, na oitava série, eu acho. É. Hum, eu tinha parado na oitava série. Tá, mas aí você já voltou ou não? Voltei, eu ainda estudo. Tá. Agora, agora não, por conta da pandemia. Aí eu parei no segundo ano tá, do ensino. Ensino médio. ensino médio. Aí só falta mais um ano pra eu terminar. Pra se formar. Ah, tá. Mas você formou o segundo ano? Acabou o segundo é, ano? É, acabei. Tá. Acabei não. Tô no segundo ano. Aí falta eu completar o segundo e o terceiro. Ah, está estudando agora então? Não, agora não, por conta da pandemia. Mas quando se eu for voltar a estudar depois da pandemia, eu vou completar o segundo ano e completar o terceiro para terminar tudo. Entendi. Entendi. Mas você podia aproveitar agora. Voltou já as coisas tudo? É, então. Eu tava eu, na escola que eu estudava aqui em São Paulo, que eu voltei para São Paulo e comecei a estudar. Eu continuei fazendo, aí deu a pandemia e parou. Uhum. Aí agora deu, deu essa. Aí fechou. Voltou acho que ano passado, metade do ano. Aí não consegui me matricular, esse ano também é, veio essa confusão toda e não consegui. Mas uhum. ano que vem vou estudar. Você pretende voltar? É, pretende terminar. E assim, na, na pandemia, quando deu tudo, né? Parou pra todo mundo, praticamente. Você deve ter. Vocês devem ter ficado naquele desespero, tipo, uhum. e agora? O que a gente vai fazer? Porque a renda. Era mais ali do show, era isso? Ou já tinha uma. Então. No Instagram. A gente já tinha a renda nossa mesmo. Uhum. Era, sempre foi do Instagram. Uhum. Não tinha tanto do show. Por conta que, tipo, a gente não recebia tanto de show. Entendi. Que aconteceu aquele tudo com o nosso uhum. empresário. Então, tipo, nossa renda mesmo era o Instagram. Então, então você já trabalhava no Instagram? É, já tá? trabalhava no Instagram. Sendo que na pandemia uhum. a gente ficou perdida, mas ainda. Porque, tipo, a gente trabalhava com o Instagram, mas a gente ainda dependia, assim, do show, do YouTube. Mas, ó, quem fechava o Instagram não era esse antigo empresário. Não, ele fechava tudo, tudo pra gente. Tudo? Tudo. Então, quando a gente terminou com ele, meu, que a gente conseguiu pegar tudo de volta. Mas, quando a gente tava com ele, ele tinha tudo: YouTube, Instagram, tudo. Todas as nossas redes sociais. Tanto que, quando a gente se livrou dele, é, eu fiquei quase perdendo meu Instagram pra ele, sabe? Quase perdi meu Instagram. E na época, acho que eu tinha uns 4 milhões de seguidores. Meu gente. Deus do céu. É muito gente, por isso, isso que... Vocês né? Cê, devem ter fechado com ele logo no começo, né? Com, é, no... Como a assim? A Sem no... entender muito. Assim que a gente veio pra São Paulo, a gente fechou com ele. Então, não. tipo, a gente não... A gente leu o contrato, mas a gente não entendia nada. Então, tipo, pra gente... Era Nossa, ótimo. Mas por isso que a gente sempre fala. Quando a gente conhece alguém que estourou, assim, uhum. muito repentinamente... A gente sempre fala: olha, estuda mais os contratos, espera, não fecha com o primeiro é, e tal. É. é muito importante esse estudo no começo, porque é o que vai definir o resto todo Sim. da sua carreira, né? E muita gente passa por isso, gente, com empresário, Não, é é muita. Primeiro, gente. A, gente, a gente achava que, tipo, na época é, tinha acontecido aquilo tudo com a Anitta e a empresária dela, né? Então, na minha cabeça, eu achei: ah, é só a Anitta que aconteceu isso com ela, mas depois que aconteceu com a gente, a gente percebeu que vários artistas já passaram por, por isso. Uhum, uhum. Então, tipo, a gente ficou chocada. E o quanto isso é natural. Natural assim, né? Acontece muito. Que nem aconteceu com esse Luva de Predeiro. Uhum. Pois é, né? loucura. Eu fiquei, né? é tipo, loucura. caramba! Não, tipo... tipo, não ganha um, nada. Tinha não sei quantos reais né, na conta né, só. isso? Não, Eu fiquei... e o Júlio foi tentar gravar com ele. Uhum. Só tem, isso foi em acho que fevereiro, janeiro, não sei só, eu não sei quando ele estourou. Aí falaram, não, ele só tem horário, de, é, só tem agenda depois de abril. Aí o Júlio, uai, que estranho, porque eu não tô vendo ele fazer nada. Não tô vendo ele, né? Uhum. Participar das coisas. Bloqueava Aí depois que... muito ele. Bloqueava... eu Não sei, gente. Eu... O que acharam é da vida? Tipo, por isso é muito... era muito importante. Eu acho que a gente de hoje em dia, a gente não assinaria contrato com a primeira que aparecesse. Vocês hoje em dia, a gente. Que... A gente ter... A gente teve que quebrar a cara é. pra poder aprender. Uhum. Então, tipo, por um lado, isso foi bom. serviu de aprendizado pra gente. Hoje em dia, qualquer contrato que a gente assina, a gente olha, presta atenção. Uhum. A gente pede pra. Advogado. Advogado ler. A gente não pede só pra um advogado ler, a gente pede pra vários advogados ler. E Nossa. como que tá hoje, hoje? Quem tá cuidando de vocês? Então, hoje a gente tá com o nosso empresário, que uhum. a gente fechou um contrato com ele. Aí, mas é só ele também. E... E ele fecha tudo, É, não, ele fecha tudo, mas o Instagram é nosso. Entendi. A gente tem nosso. Ele fecha tudo de, de nossa imagem, de YouTube, uhum. é, entrevista, show. Mas o Instagram é todo nosso. E as publicidades no Instagram, você que fecha, então? É, a gente tem um assessor tá. pessoal da gente e ele ajuda a gente a fechar. Tá, tá quando você diz o Instagram é nosso, é, você diz usuário e senha, é isso? É. Porque o seu antigo tinha. Tinha, tinha tudo, tudo. acesso a tudo. Tudo, a gente dava o celular pra ele, ele tinha acesso a tudo, sabe? A conta bancária, tudo? Não, a só o Instagram. Conta bancária era da gente. Tá. mas, mas o Instagram chega, eu também não chegava, assim. É. Mas Instagram tinha um pessoal da... do empresário que cuidava do nosso Instagram. Sendo que hoje em dia o acesso fica pra gente. Entendi. Tanto que nosso empresário de hoje em dia, ele nem liga pra isso, ele nem pede. Uhum. Nem fica pedindo, ai, não sei o quê. Não, mas é. Mas é tipo, eu não precisava ter passado por isso pra aprender, né? É, é fogo, é fogo. Acho que, gente, sério, se você tá assistindo isso, se você estourar repentinamente, se você acontecer algo parecido, não feche com o primeiro empresário. Não feche, gente. Foi, e foi, foi um muito. terror. Quando a gente descobriu que, a gente, que tava acontecendo tudo isso com a gente. Como vocês descobriram? Então, não sei, nem vocês sei se podem falar disso. Mas... É. A gente descobriu assim: a gente fazia show todos, todos os dias. A gente só não fazia show de segunda. Aí olha lá. Todos os, dias, todos os dias a gente fazia show e a gente via que no final do mês a gente recebia pouco de vários shows que a gente fazia. A gente recebia tipo 5 mil reais. Mas vocês sabiam o valor do, do show de vocês? Assim? Não, a gente não sabia ao certo. Uhum. Mas a gente ah, tinha Não. Uma... Falava não. Pra... E vocês descobriram quanto custava o show? Não, a gente tinha uma noção, assim, que custava uns 50 mil, sendo que ele passava, pra, passava o dinheiro pra gente 5 mil reais. Pra gente. todas ou pra cada uma? Pra cada uma. Ah, tá. Gente. Por mês. Por mês. Final do mês eles faziam, tipo, um. Ah, esqueci o nome. Que Relatório? Dava... É. Tá. Aí falava 5 cinco me... cinco mil do show. Mas eles pagavam. Mas e quem pagava aluguel? As coisas assim? Eles pagavam. Uh -huh. Sendo que ele dava pra gente 5 mil reais. Meu Deus. Tipo, e a gente passava o mês todo se lascando. Tanto que eu tive que. Eu e eu peguei uma gripe. Eu fazia show doente. As meninas também. tava nem aí. E eles, nem aí. Ah, tem que fazer show. Tanto que, tanto que teve um dia que a gente fez um show dublando. Porque eu não conseguia falar, que eu tava com a minha garganta muito inflamada. Não muito conseguia bom. falar. Aí ah, eu fiz um show dublando. Aí a gente descobriu isso tudo e a gente pediu pra sair deles, né? A gente saiu. Foi, tipo, bizarro. A gente tava parecia que tava vivendo um, um filme. Nossa. Eles hackearam jaquear, nosso fã clube. Eles tinham tinha fã clube que tava ajudando a gente, né? É, a, a abrir o olho, a sair. Eles hackeavam o Instagram dos nossos fã clubes. Tentaram entrar no meu Instagram. Tentaram entrar no Instagram das meninas para hackear, ameaçavam. Ah, eu, vou, eu vou pegar seu Instagram. Uhum. O meu Instagram. Tipo, foi bizarro, foi bizarro demais. Foi uma época assim que a gente vive, viveu um inferno. Quando foi isso? Que ano? Acho que foi em 2019 e pra 2020. Nossa, logo em seguida já. Uhum. Tô... Não, e teve a pandemia, imagina a cabeça de vocês, né? Logo então, em Sim, foi tipo bizarro, bizarro demais, tanto que hoje em dia a gente tipo a gente, a gente não consegue confiar em todo mundo, sabe? Por é, mas... conta disso a gente fica com o pé atrás assim. Quando a pessoa é muito boazinha a gente já fica hum, hum... desconfia, né? E, e, e aí como é que foi para para quebrar o contrato? Teve que ter advogado, tipo? É, teve que ter advogado. Aí a gente conseguiu arrumar um advogado. Aí, nosso advogado conseguiu reverter tudo e tal, e a gente conseguiu se livrar deles. Que bom! Nossa. Aí, a gente encontrou esse, esse empresário novo da gente e a gente tá com ele. Mas é tudo certo. Tipo, tudo é outro. Já, é, já, já é começa outra, com outro é, esquema, né? Já é outro esquema, a gente já consegue, a gente é, é mais esperta. Tudo que a gente assina, a gente lê. Tipo, a gente pega um contrato pra assinar. A gente passa a semana toda lendo o contrato pra ver se tem. Se tiver um ó ali errado, a gente já fala: Ó, tá errado isso aqui. Nossa, sério. Mas tá errado, essa né? época foi bizarra. Imagina. Foi a, a pior época que a gente passou da nossa vida. E olha aqui, os views do YouTube vocês ganharam. Vocês ganharam. Não, a gente não ganhava nada. A gente não ganhava nada. Era bizarro isso. Mas calma aí, nada. mesmo o YouTube sendo de vocês? Não, o YouTube não era da gente, era tudo deles. Não. Calma. Mas tu... a conta não é de vocês? Então, a conta era da gente, sendo que a gente dava... Deu acesso... A gente, quando a gente Ufa, assinou o contrato, a gente deu acesso a tudo. Falou Ufa, é tudo de vocês. A gente deu assim, ó. Tá. A gente deu a fama, a nossa fama pra ele. A gente falou aqui. Não, e tem mais de 90 milhões, né? De muito mais, muito mais. A gente não, não, a gente não ganhou nada. Meu de pai, visualizações, nada. vocês não ganharam nada? Nada, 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 nada. Eu lembro que a gente, se a gente ganhou foi 10 mil reais pra dividir pra nós três. Meu Deus. Do que ele céu. falava, vai, é em dólar. Aí, esse é o dinheiro convertido no dólar. Meu Deus, que. Raiva. A gente não ganhou nada do YouTube, nada do Spotify. Ganhou nada. E olha que nossa música pegou top 1 no Spotify, eu lembro. Ficou. Nossa Ai, música que vai não malandra. Não Ficou fala. nossa música que vai malandra na época. No top 1. É, é... Um, Mas, calma um dia vocês só... não conseguiram reverter isso? Tá. Não. Meu é, Deus a gente céu, conseguiu gente... reverter assim o, o mínimo, né? é nosso empresário e nosso advogado conseguiu um acordo com eles. Meu Deus do céu, gente, que... Tipo, a gente não, a gente não, não precisava passar por isso, mas tipo, a gente passou para ficar esperta. Mas que foi bizarro, foi bizarro. Tipo, é inacreditável. Tem é muita gente que passa por isso, é muita gente. É demais. Muita gente. Eu tenho amigos da música que, assim, tiveram Obrigado. que pagar umas multas Imagina. milionárias pro, pros antigos empresários que. Cara, eram umas coisas inacreditáveis, assim. E, sei lá, pagou acho que uns 5 milhões. Que isso? Aham. Uhum. Aham. Uhum. E também, além de, de não ganhar o dinheiro dos shows, ainda teve que pagar. Entendeu? Quando cancelou? Meu Deus, olha, é, é isso. Oh, foi surreal. Entra na cabeça, ficou puta. Surreal, mas também passou isso, a gente não Nossa. tem nenhuma raiva, nem nada. É, o bom, a gente, a gente sempre leva pelo lado bom. Ai, que bom, Se que vocês de, assim, de que aprendizado. Já ia estar tá, tá com o olho tremendo. Civil de aprendizado. A gente ficou triste. Né? Mas filho de aprendizagem. A gente não quer saber mais de nada desse, desse pessoal. O é que e segue. o Karma volta, né? Tudo ah, que, a gente, volta. que a gente Que a gente Que a gente faz aqui, a gente paga um dia. Paga, então paga em vida ainda. E a gente tá na nossa melhor fase. Eu acredito que Melanie veio pra mudar nossas vidas, tá mudando. A gente tá na nossa melhor fase. Tanto eu como as meninas. Ah, então que isso bom. daí é só um detalhe. Só pra Sim. acrescentar na nossa história. Pra gente contar, né? Meu Deus. Eu, Melanie, eu... Tem história para te contar, viu? Tem história, tem história para te Fica contar. Esperta. É. Tá, e você pretende então continuar aqui em São Paulo, aí quando é. ela nascer? para a gente pretende morar aqui. Eu pretendo morar aqui em São Paulo. Quando ela nascer, vou continuar aqui. Eu acho que aqui é tem uma estrutura muito melhor para ela, uhum. para o futuro dela, então eu, decido, eu decidi morar aqui por conta disso. E hospital, você já viu? Já vi hospital, já vi tudo, visitei. Uhum. Ai, visitei o hospital, fiquei querendo chorar, já fiquei, ai. ai meu Deus. Qual que é, você pode falar? É lá, lá perto de onde eu moro mesmo. Tá. Tá. Lá perto. Ai, quero saber. Eu vi o Berçário, eu fiquei, meu Deus, Merda. Ai, você deve ter visto um monte de neném. Ai, tudo muito lindo, minha gente. Como que tá o coraçãozinho? Ai, então, agora a ansiedade só tá aumentando mais, cada dia mais. Que eu fico, e eu tô na curiosidade de saber o rostinho dela. Quando tu tava grávida, Tata, tu ficava imaginando trava, né, a mente trava, eu né eu não consegui imaginar tu ficava também, meu Deus, como será que vai ser será que vai ter meu olho será que a mente vai trava uhum, uhum. eu não consigo imaginar, então tipo, eu tô mais ansiosa pra isso Sim. mas você conseguiu fazer outra ação aquele 3D? Consegui, e aí, consegui. Tem um, eu acho que eu tenho um rostinho dela ai, aqui ai, deixa eu ver bonitinho demais então tipo, tá pra mim, eu sempre quis ser mãe, né eu, você eu, tinha esse sonho. sempre que ser mãe, eu lembro que eu era doida e ficava falando, não, eu tinha que anos ficava falando eu quero ser mãe. Aí eu sempre falava, Deus escuta, viu? Acho que ele escutou, ele escutou <laughs> e falou, então tá bom, Tommy. Tanto que tanto que antes de eu estar grávida, eu, eu sempre quis ser mãe, sempre ficava tirando onda, tanto que meu acesso pessoal para rotear para outra pessoa, uhum. a senha dele é estou grávida. Antes de eu estar tá grávida. Eu ficava, ah, estou grávida falando essas coisas, sabe? Gente, você ah. pensou muito então, hein? Você jogou o universo mesmo. Veio. Aí, amor. E, e ano passado, vê que, na moral, ano passado, na virada do ano, eu falei assim, né? Pra, olhei para minha família, pros meus amigos, e falei: ano que vem vai ser um ano diferente, vocês vão ver. E eu nem sabia que tava grávida. Hum. Tanto que. Ah, eu, você já tava grávida? Já tava grávida. Eu engravidei. Ano passado. Ano passado. É, um dia antes do Natal, dois dias antes do Natal. Eu engravidei dois anos e do Natal. E eu não sabia. Então, no ano novo, eu olhei pra, pra minha família, olhei pra todo mundo e falei: Ano que vem vai ser um ano diferente, vocês vão ver. Gente. Ano que vem vai ser diferente. Joguei pro universo. E, e tá sendo, né? E tá sendo. aqui. Eu tenho um rostinho dela. Esse é o mais recente. Cadê? Ai, é. gente. Aqui o narizinho, ó, a boquinha. Esse é o mais recente. Ai, gente. Acho que dá. Será que dá pra ver? Dá. Deu pra ver? Esse foi quando? Esse Esse foi. Acho que há é um... um mês atrás. Com 29? Com mas. Não, tá com 33. É, 28 semanas. É, foi por aí, 26, eu acho. e Tá, vamos lá. Esse negócio de semana é complicado, né? É eu demais. Sei nada. Eu não sei. Eu só fico dividindo por quatro. É, então, porque eu sei que cada mês tem quatro semanas. É. Né? Então é mais fácil de contar, assim. Mas aí até fazer uma conta eu prefiro por meses. Eu prefiro tá por meses. meses. Quatro, oito, então você tá de quantos meses? Eu tô seis, com sete meses. Sete, sete meses. meses. Sete Entendi. meses. Tá. Ai, meu Deus. E você tem um planejamento assim? Você quer tipo parto normal, cesárea? Então, eu queria muito, muito, muito parto natural. Uhum. Eu, natural. Acho, eu acho muito lindo. Muito lindo. Sendo que a gente, eu tava conversando com a minha médica, tudinho. É, a gente decidiu e a gente tá. Pensando em ter cesárea, sendo que eu ainda não decidi. ainda uhum. Tô na dúvida entre o natural e a cesárea, mas eu quero que ela venha no tempo dela, independente. Exato, exato. Quero... Você não quer agendar? É, não quero agendar, quero que ela venha no tempo dela. Ela que escolhe? É, ela que escolhe. Eu acho que ela, quando ela chegar assim, acordar em um dia ela falar, Ai, cansei. Aí pronto. Ela, Ai, cansei, vou, vou quero, ir, quero ir galinhar. Gata. Aí, pronta, ela vai e desce. Falando de em galinhar, assim. vai, vem aqui, Mirella. Vem lá te mostrar como é que é. Vem você. Vem, Lati. Te... Oh, ela vem. tem vergonha. Ela ah. não tem vergonha. Hã? Ela tem não, vergonha. Ela não né? Ai, não escutei. Tá. Hã? É, pra marcar um ponto. Ela Nossa, falou que tudo. quer pra vir marcar, pra vir nós vai, três. Tá marcado Mas, já. gente, vai ser o vai, auge. Vai, vem aqui. Vem aqui. Vai, vai, galinha. Eu tô bonita, você tá, tá ali. Ah, o botão aberto Olá, da calça. Aqui, Meu Deus, eu tava sentadinha ali. Oi, minha <laughs> gente. Lato Fala no microfone, pô, vai. gente, manda pra uma latim. Nem latim, esse povo tá aqui me cobrando. Tá, tá, mas vai, você vai. Tem que vai é a latim. É a la é lau. Não é assim, não. A é <laughs> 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 É assim, ela veio, latiu e embora. Foi. Maravilhosa. Maravilhosa! Gente, vocês estão super bem, né? A gente se dá muito bem. Já Mas assim... teve uns pega para Já. acabar? Assim? Já Já, inclusive, minha Ixi... gente... Eu acho que eu nunca falei, nunca falei isso, né? Eu, um dia brigou eu e Mirella. Ah. A gente nunca briga assim. Tipo, eu sou a mais... Eu... Não que eu sou a mais tranquila. É que eu, sou a... eu gosto muito de ficar na minha, sabe? Eu só sou, eu sou, sou ruim... Quando eu explodo, tá. eu explodo, pronto. Esquece. Então, sempre quem briga é ela e a irmã dela. Mas não é briguinha boba. Não é, tipo, é, briga sim, briga não. É Do nada, elas olham uma pra cara da outra e já começa a brigar. A rosnar. E já começam é, a, a, a rosnar, a latir, a se bicar. <laughs> as duas galinhas se bicando. Aí, pronto, né? Sim. Aí, teve um dia, eu nunca sou de brigar. Aí, teve um dia que eu e ela tava sem se falar, não sei o motivo. E na época, a gente morava as três juntas. Aham. Uh -huh. Então, imagina. Uh -huh. E eu sou muito difícil de lidar. Eu sou muito chata. Eu quero tudo do meu jeito. Se, eu não, se não for do... Eu sou muito mimada. Tá. Se não for do meu jeito... Sai. Não é do meu jeito e pronto. Uh -huh. Aí, a gente tava se se falar. Por quê? Que brigaram. Eu não lembro. Ela. A gente brigou e tava se se falar. Aí, eu tava no quarto de Marielle. Hum. Aí, Mirella ela entrou lá no quarto e falou, sai, sai do. Ô Marielle, manda essa menina sair do teu quarto. Aí eu, aí eu falando como se ela, ela eu não estivesse ouvindo. Aí eu falando pra Marielle, ô Marielle, manda essa menina calar a boca. Tipo invisível. É, né, tipo invisível. Duas. Aí pronto, ela, até que ela começou a discutir, né? Não sei o quê. Aí ela falou assim: Ai, que vontade de, de dar na tua cara. Aí eu, eu simplesmente me levantei me caladinha, eu tava do, lado, do outro lado da cama, me levantei da cama, fui bem pertinho do rosto dela e falei assim, então dá aqui ó, na minha cara. Olha, afrontou. Aí ela, sai menina não sei o que, aí ela foi, não, aí ela sai menina não sei o que, sendo que eu sou muito explosiva, uhum. eu não consigo discutir com ninguém, porque se eu discutir com alguém, eu... Não consigo, eu vou pra cima. Você vai pra porrada? É, eu vou pra porrada. Por isso que toda vez que ela vem discutir comigo, a irmã dela, eu fico só calada. Eu não consigo. Pode ser. Tu começar a discutir aqui comigo, eu vou ficar bem caladinha. Porque se eu for abrir a boca, não vou conseguir, vou pra cima de tu. Eu perco <laughs> a razão, eu perco a razão, eu sou muito assim. Mas você já brigou, assim, uma vez, de dar na cara Já. De... Aí, com ela e com a, a minha tá, amiga. vai. Aí aconteceu, Ai ela Deus. dá aqui na minha cara, aí a gente começou a discutir. Aí eu fiquei com tanto ódio dela, eu fui pra cima dela. Fui pra eu c... amo <laughs> que ela... E eu fui pra cima dela. E fui pra cima dela. Comecei Nossa a bater... É, fiquei dando nela e ela se segurando pra não dar em mim, né? Aí, até que eu tava deitada na cama. Fui pegar impulso na cama. Gente, você não sabe o que aconteceu. Fui pegar impulso na cama. Ah, faltou cama. Eu virei, assim, deu mortal. Caí, a televisão caiu por cima de mim. Sendo que, detalhe, eu não apenas caí, meu amor. Eu comecei a me peidar. Mentira! <laughs> meu pai amado, eu que com... cena! <laughs> brrr, olha! Brrr, pá, pá, pá. Sendo que, na hora, todo mundo parou. Tipo, e é pessoa isso? morreu. Pessoa. Pessoa, ela morreu, porque quando o, o pessoal não fala que quando a pessoa morre, a pessoa peida, né? Porque ele, não, você não sabia disso, não. No. Falam que quando você morre, você peida muito. Peida, se mija, faz cocô, né? porque não, se, é, não se Porque você não sabe? É, porque o corpo relaxa. Mas, uh -huh. Então, quando eu caí, a televisão eu <laughs> de mim, eu comecei a me peidar. Ficou um silêncio <laughs> absurdo no quarto. Todo mundo silêncio, eu me tremendo de ódio, querendo chorar. E eu com vergonha eu me levantei. Aí Maria, paloma, paloma, aí eu me levantei e fui correr atrás dela e tinha uma garrafa assim de metal. Eu peguei essa garrafa com, com um ódio, porque eu não, não sei de onde eu tirei essa força e joguei para bater na cabeça meu dela. Meu Deus do céu! Sendo que na hora ela gritou. Aí meu irmão foi para frente dela e bateu no meu irmão. Meu irmão ficou com uma roxa assim, ó, na bunda. Na bunda. Porque bateu a garrafa na bunda dele. Imagina pagar na cara, gente. Aí é. ela, foi, ela foi pro shopping. Aí ah, eu tava com o ódio dela. Tô estressada, foi pro shopping? Ela, eu fui, tava com o ódio dela, até que eu resolvi ir no shopping atrás dela. Mentira. Eu encontrei ela na praça de alimentação. ia bater nela na praça de alimentação. <laughs> Meu Deus, aí a irmã é Paulo. Dela, uhum, aí a irmã dela segura, me segura e falou: não, paloma, para o povo vai gravar. Aí eu respirei ah, e pronto. Eu tô muito chocada. Ai, gente, o bom é que são três, né? Então, alguém sempre vai ter a consciência em sempre. alguma hora. Então tipo, acho que só foi a única vez que a gente brigou assim. Ah. De resto, a gente sempre briga em a boba. Tá, mas e, e quando vocês faziam um show assim, que vocês estavam na, na estrada mais ativa, quem é que era responsável pelo quê? Alguém cuidava? Maria, ele sempre foi responsável por tudo. Tá. Maria é ma Maria é mais velha, né? É, Marielle, Oito minutos mais velha. Oito minutos mais velha. Então, ah. ela, é a, é, ela é a mente. Ela, ela é a responsável. E pronto. Eu e Mirella, a gente gosta de rir e é irresponsável. <laughs> tá. Então, Maria que sempre era responsável por tudo. Então. Vocês só na no que ela mandava. É, quando, é. Tanto que quando a gente tá assim, muito, muito é, hum. agoniada, a Marielle que fala: Ô oh, Paloma, para! Ô oh, oh, Mirella, para! Hoje você tem que crescer, não sei o que mas a gente... Mariela é Marielle, a mais madura das três. A tá, mais madura. Você, e aí vocês ficam mais juntas, então. É. O que mais tabacuda Depois O que seria tabacuda, então... gente? Então... Porque tá, pra mim é outra, uma outra coisa. Tabacuda é uma gíria lá de Recife. Ah. Tabacuda é uma pessoa tipo boba, que gosta de rir. Entendi. É tipo bobão aqui em São Paulo. Eu não sei. Acho que tem um, uma gíria pra, pra pessoa que é assim. Aqui eu acho. Boba, talvez? É. Não, acho que não tem gíria de. Uma pessoa beija. é uma pessoa beixa que ri de tudo. Como que pode ser? Aqui? Não, não sei. Não eu acho Boba. que é tom, Porque tabacuda é. pra mim é outra coisa. Então, tipo, é lá É o quê? A gente... é, okay. é a pepeca, não é? Tabaca. É, tabacuda. tabaca lá em Recife também é pepeca. <laughs> então, a gente fala muito tabaco tabacuda. Então, quando a gente fala tabacuda e o povo não sabe, o povo fica assim, ó. O que, é que elas estão falando de Pepeca? É Tinha tipo é, né? é. É. que tabacu, bacuda lá em Recife, é um pessoal que gosta de rir, que é toda assim, aéreo. Entendi. Então tá, é isso. Tá. Ô, Loma, quem que foi a pessoa que vocês gravaram, enfim, é, esta, é, estiveram com várias pessoas muito famosas uhum. também, né? Quem que foi a pessoa que você conheceu, que você mais queria conhecer, que, que surpreendeu, assim, que você amou? Então, a gente conheceu com o Cielo, a gente amou ele tanto que a gente sempre fala a gente sempre fala dele a gente sempre acompanha ele a gente acompanhar então ele a gente conheceu a gente amou ele ele fala muito bem de você os irmão Rocha que a gente conheceu também no dia que a gente conheceu ele ah, acho que é muita gente acho que são muitas pessoas mas tem tem gente que tem um artista que a gente conheceu que a gente até tem uma música junto que a gente eu acho ele que ele se acha muito tanto que, quando a gente fez a música, olha aqui, eu fazendo polêmica. Eu não vou falar o nome dele, não. Eu aqui fazendo polêmica. Falou, Tanto... mas não <laughs> fala, não fala, a consciência, a consciência. Da Tanto que a gente fez uma, a música, tudinho, bombou, ótimo, perfeito. Aí. Ah, nossa, essa música é. saiu. A música saiu, a música é, é famosa. É uma das músicas que o pessoal mais ama. Chega. Tô nem aí. Aí, uma das músicas que o pessoal mais ama, tudinho. Aí, estourou essa música, né? Aí, tanto que passou uns, uns dias, um tempo, antes da pandemia, eu chamei essa, essa mesma pessoa para gravar uma música. Uma música junto. Eu falei: ah, já que o pessoal gostou tanto dessa nossa música, vamos fazer outra música? Essa pessoa simplesmente me ignorou. fingiu que eu nem existia. Não respondeu? É, não me respondeu no Instagram. Aí, falou: e quando me respondeu, falou, fala com meu empresário. E quando eu chamei ele, aí eu, tá bom, aí eu falei: "Ah, eu tô com o teu número aqui, vou te chamar no WhatsApp". Chamei ele no WhatsApp, ele simplesmente me bloqueou. E falou pro empresário dele, falou assim, ó, oh, não dá meu número pra ela, não, meu número pessoal, que eu não quero fazer música com ela, não. E meu como é que pai? você descobriu isso que ele falou pro empresário? Descobri porque o empresário dele, o produtor dele, era meu produtor, sabe? Na época era meu amigo. Então eu descobri por conta disso. Mas, tipo, eu fiquei muito chateada, eu fiquei tipo sem entender. Porque por que será? Bombou tanto a música. É, eu, na minha cabeça, eu achei, ah, por conta que eu tava no auge, fiz a música com ele, ele queria. Agora que eu tô mais sumida, ele não quer então tipo, eu fiquei chateada, sabe mas chamei é a única pessoa assim, que, eu, que eu fiquei chateada de resto, eu amei conhecer todo e não tenho raiva de nenhum famoso Loma, se você é como boa escorpiana vai no concorrente aquelas... é amor, <laughs> exato tanto que ele é tava se achando tanto, na época que ele tava na época que eu chamei ele, né ele sempre foi estourado, na época que eu chamei ele ele tava mais estourado ainda tanto que hoje em dia ele nem é isso tudo mais ninguém escuta mais a música dele ninguém escuta mais falar dele Gente, o karma aí voltando, tá vendo? Mas se ele Valeu. quiser. Não, caramba, não. Hã? Quando a gente fez a música. É, ah. quando a gente estourou e fez a música com ele, ele não tava estourado. Entendi. Ele já tava sumido, ninguém sabia mais da existência desse homem. A gente chamou ele pra fazer a música. Aí, bum. Aí, depois que a gente tava, tipo, meio que sumidinha, a gente foi chamar ele. Aí, ele tava estourado, né? Hum. Aí, ele. É, Fez o com o Josh <laughs> o É É, Josh Bibi, meu amor, você. Na, tanto na beleza quanto na música. Você parece mesmo com o Josh Biber. Uh. Ai, pronto, aí deu isso. Mas é a única assim que eu tenho rixa. Um Richa tem... assim não, né? Que eu tenho esse, um esse ranço. Uhum. E, tem, e tem. E tem alguém que vocês sonham em fazer fit? Ah, eu queria muito fazer fit com o é, Pablo. Vitar, hum. com Luísa, com a Anitta, eu tenho, eu tenho um sonho de fazer um feat com a Anitta e com Glória Gloria Groove. Nossa. Não, e com qualquer pessoa, gente. A gente é muito assim, eu e as minhas, a gente, é, a gente somos muito, a gente somos muito, pô, velho eu tô falando, <laughs> a gente somos muito. Nós somos. Nós somos. Tudo bem, tá tudo certo. A gente, é, a gente... Gosta Como? muito da Sim. música, sabe? Uhum. A gente não liga pra o um feat, a gente gosta uhum. muito da música. Então, qualquer pessoa que vir a gente gosta da música, a gente grava. Entendi. Mas as pessoas que a gente quer, que eu tenho esse desejo esse de gravação: Luísa, Anitta, a Glória Groove, é... Ludmilla. Ai, meu sonho. Nossa, imagina um Manaus nice, Imagina. Ali, um Ai, meu sonho, meu sonho. Nossa Senhora, senhora. ela tá e, demais, de tudo. Né? ela ah, tá não, muito bom. Não, todos que você falou, meu Deus do céu meu Deus que, que maravilhoso. E vem cá, como que vocês se conheceram desde a infância assim? Então, desde a neném? nossa história é engraçada uhum. as Mas meninas... gente, vocês são primas? Não Vocês não são primas? A gente é amiga, a gente é prima de consideração. Ah, tá Não, elas são gêmeas A gente é, a gente é Pris -pris gêmea, na verdade gêmeas, né? <laughs> Sim, esqueci é... Então, a gente se conheceu assim, as meninas sempre foram melhor amiga do meu irmão Tá. Ah, que seu irmão é, irmã é mais velho É, meu irmão é mais velho, cresceram juntos Só tem um ano de diferença eles São melhores amigas, amigas dele Calma, seu irmão é o que aparece no clipe? Envolvidão de, de Não, de meu moto? irmão é esse aqui, ó Meu irmão mal aparece Envolvidão não, envolvimento <laughs> Envolvidão <risos> é o <mundo> Gustavo Ó, <laughs> oh, meu irmão é esse aqui Cadê? Mostre-me Não parece nada comigo Não parece mesmo ele eu conheci. É, ele. é conheceu. Conheci. Aí, é, elas, eles sempre foram melhores amigos. Uhum. Então, eu sou três anos mais nova que as meninas. Então, elas me, pe... me viram nascer, bebezinha, novinha. Sendo que eu era muito chata, eu era uma cri... aquelas crianças que ninguém queria brincar comigo. Eu entendo oh, hoje, Deus. hoje eu entendo, porque <laughs> eu era muito chata, velho Eu gostava muito de, de abraço, de agarrado, sendo que hoje em dia eu não sou carinhosa. Hoje em dia eu não gosto muito de abraço, de beijo. Você Será sabe que é porque o povo não te dava? Deve ser. Terapia. É, tenho que fazer. Eu tenho que fazer. Tenho não, que faz. fazer. não faço. Faça. Eu tenho vergonha. Eu, eu fui fazer um dia terapia, eu não comecei pode. a rir. Não, não pode ser. A mulher, nossa, como você tá? Eu tô bem. Aí ela conta, conta um pouco da sua vida. Eu é, tenho vergonha. Aí não contei. Mentira, fiquei mas... com vergonha. Ah, às vezes você não se sentiu à vontade com ela, com mas ela. você podia tentar de novo. É, vou, eu vou tentar. Pessoa. Vou começar a fazer. Eu preciso fazer. Eu sou muito ansiosa. Nossa, e depois que eu fiquei bem. famosa, acho que eu desenvolvi muitas crises de ansiedade. Eu não tinha isso. Então, depois que veio essa, essa fama repentina, veio isso. Mas veio eu tenho que momento, fazer. Né? É, eu acho que tem que fazer mesmo. É importante. importante. É, aí... As meninas não gostava de mim. E também eu não gostava das meninas. Delas? Não, eu odiava ah, essas meninas. Ciúme, achava... Não, eu achava ela muito metida. É porque elas eram muito... Tipo, elas eram famosinhas no Facebook, como eu falei, uhum. né? Então elas eram todas... Ah, não sei o quê. Não me toque, não sei o quê. Eu, eu tinha um ódio delas. Um ódio que... Era ciúme de irmã. É, deve ser. Aí, tudo que eu fazia, eu aprontava demais. Eu uhum. fugia de casa. Fala, mentia pra minha mãe, pulava a muro, pulava a janela e tudo que eu fazia, ela, ela falava pra minha mãe. Ah, dedo! Duro. E eu era muito mas com razão, porque eu era muito virada. Entendi. O que eu postava, o o, eu postava, eu postava muita, muita besteira no Facebook. Eu com 14 anos, 13 anos, postava muita besteira no Facebook. Tipo besteira o quê? Tipo besteira, é, me achava para pôr bebê. Nunca encostei uma é bebê Nunca encostei bebida alcoólica na minha boca. Aí, eu postava no Facebook como que eu fosse a... A rainha do camarote. Ra... É, a rainha do, do álcool. minha achava. o copo de alguém. É, postava latinha de cerveja, postava isqueiro. Olha, queria Filme... Eu queria ser fumante, eu queria ser a fumante. Queria ser a boa. Tá. Aí, postava e tudo, tudo que eu postava, ela mandava pra minha mãe. Eu então, eu fui criando esse ranço dela. Ela, mais ela. Ela e a irmã dela. As duas, As era que complô. É, Ruth e Raquel. <risos> <risos> Ruth e Raquel. <laughs> Até hoje. <laughs> era mais tu, pronto, pronto, bom saber, não sabia disso. Agora tá sabendo. Agora tá sabendo. Doutora, gente, vamos separar porque é hoje. <laughs> então, tudo que eu fazia, ela, ela mandava pra minha mãe. Até que... Eu fui para casa, teve o aniversário do meu irmão em 2016. Hum. Eu fui para casa da do, da avó do meu irmão, que meu irmão morava com a avó dele. Fui para lá é, cantar o parabéns para ele. Aí ela tinha um amigo, o melhor amigo dela, Douglas, o nome dele. E eu me apaixonei por esse menino. Foi amor hum. à primeira vista. Aí eu cheguei nele, falei, ah, arrumei para me poder dar um beijo nele. E isso eu tinha o quê? Uns 14 anos. 14 anos, minha gente, 14 anos. Vocês de 14 anos, não pensem beijar na boca, não, viu? Que isso é muito feio. <laughs> Agora que é mãe, né, já dá. É é, é, é. As coisas assim. Do... Aí pronto, me apaixonei. Me apaixonei por ele. Aí Beijou? Fiquei... Não, menina, eu chorava por esse menino. Hum. Tu não sabe o que eu fiz. Calma, qual era Vou... o nome dele mesmo? Douglas. E aí, cadê ele atualmente? Atualmente ele tá lá pro Recife. Tá. A gente se fala assim, mas ele, atualmente ele namora, hoje em dia, então a gente virou amigo. Tá. Aí eu me apaixonei por ele, aí eu fiquei, aí arrumei ele pra mim, eu quero beijar ele, quero beijar ele. Até Você que já tinha be... é beijado na boca? Já. Eu era virada. Hoje monte. monte. Eu tirei meu bebê com 13 anos de idade. Meu pai tava... Tá esse... Mentira, pra 18 anos. 18, agora, um o <laughs> ano passado. Então, aí eu me apaixonei por ele. Falei, você vai arrumar ele pra mim. Aí eu virei amiga dela, por conta dele. Ah... Aí, pronto, a gente virou amiga. Até que eu era muito engraçada. Eu era muito engraçada, né? Era, né? Porque agora... É, continua <laughs> é, sendo. Eu, eu, mira, ela me amou porque ela, eu, era, eu falava, eu não falava desse jeito. Eu tinha outra forma de falar. Eu falava que nem um menino. Chegava assim, eu falava, Ei, hey boy, não sei o que pirraia Estou com fome, bater aquele sarro lá, boy. Chega, eu falava. Ah, <laughs> que que é sarro? Para comer. Pé. Uhum. Olha. Eu falava assim. É, aí eu. eu Sempre, eu tinha umas amigas, mas essas amigas era me botava para lascar em mim. Essa era era a patinha, a patinha feia. então essas minhas outras amigas, elas me batia me humilhava para poder brilhar, porque só o alecrim dourado que podia brilhar. Entendi. Paloma, mas não podia não. Aí ela via isso, aí a gente virou amiga. E elas me tratavam tão bem, me deixavam pra cima. Me, eu não, nunca me maquiei, nunca me arrumei, tinha vergonha. Elas me arrumavam, me maquiavam, comprava roupa pra mim, tudinho. Aí a gente virou amiga, né? Aí, isso em 2016. Viramos amigas, elas me tratavam bem. Minha mãe não deixava eu sair com ninguém, com elas. Minha mãe confiava, de olho fechado. Então, tipo, elas, elas foram me moldando, me deixando mais menininha. Uhum. Porque eu era um homem. Eu eu sentava assim, no lugar toda aberta. Falava assim, ei hey, boy. Falava muito palavrão. <laughs> Novinha. Novinha. Tem e aí, noção? Tá, e aí elas foram. Aí elas me mudaram, me deixaram menininha. Aí a gente virou amiga né virou amiga tudinho elas me arrumaram me trataram super bem aí uhum. eu me apaixonei por elas a gente eu falei ai não certo. quero não quero mais não é ser, parar de falar com vocês não tanto que quando eu vacilava aprontava fugia é, desobedecia a minha mãe elas falavam vou parar de falar com você viu Olha. Aí eu ficava um anjinho. Responsável. Olha. Aí eu ficava um anjinho. Tanto que as meninas nunca foram de sair, de viver embalada nem nada. Então por isso que minha mãe confiava tanto nelas. Sim. Aí a gente virou melhor amiga. Aí vocês lembram daquele Douglas, né? Que eu me apaixonei. Aham. Uhum. Tava apaixonada por esse menino. Apaixonada. Loucamente. Ele, não, a gente é amiga, amiga, amigo. Aí eu não dobrei tô apaixonada por tu. <laughs> Até que teve um dia, gente, que assim, né? Do nada eu, deu vontade de fazer xixi. Tava acontecendo fez xixi na rua, tava chovendo. Ele tava em pé. Eu falei: Deixa eu sentar no teu pé. Aí ele, eu deixo. Eu sentei no pé dele. Migi... Fiz xixi no pé dele. Como assim, gente? O quê? Não sei, do é nada. É bem, é bem... Ah, tava beba. Tava beba, Tinha... Ca... É... Bebi. Nunca bebi <laughs> na vida, bebi. Bebi? Bebi, gente. É, resolvi beber. <laughs> Fui pra praia, tomei um vinho. Um tá. vinho que se chama vinho carreteiro. Que é dois reais esse vinho. Com quantos anos você tinha, Loma? 18. 18. Tá. E a foi ali passado. Ali. Ai, no passado. Aí bebi. Bebi. Aí me sentei no pé dele e fiz xixi. Gente, você fez xixi no pé do menino? No pé do menino que e... eu gostava, eu era apaixonada. E nas calças tudo? Você tava nas de... calças tudo. Meu Deus. Fiquei bêbada, fiz, fiz xixi no pé dele e comecei a chorar. Aí a gente se beijou. Depois do mijo? Depois do mijo, a gente se beijou. Depois de muita enrolação, de eu ficar no pé dele, a gente se beijou. E mijar no pé dele é, também. e depois de mijar no pé dele, a gente se beijou. Até que eu percebi que não era para mim, ele. Uh -huh. E falei, ah, eu, eu vou virar amiga dele. Aí virei amiga dele. Aí, pronto, gente, hoje ele é amigo, depois de eu ter mijado no pé dele. Tem Deus... história para contar? Tem com história para né? contar. Fui pra praia com ele, me apaixonei, minha gente. Fui pra praia a primeira vez com ele. Eu tava me em filme de adolescente. P ah, eu pedia pra Mirella se esconder, tirar várias fotos da gente. Ah, eu postei no meu Facebook as fotos escondidas. Gente, eu me É o no... seu primeiro amor, assim. Meu primeiro amor. Eu me sentia um filme de adolescente. Aí aconteceu, a gente virou amiga. amiga, é, eu ficava mais com Mirela. A gente ficava muito mais junta, porque Marielle na época namorava. Uhum. Mas a gente. Ela, ela não namora mais? Não, ela, ela namora, hoje em dia ela namora, sendo que ela namorava o ex dela, o ex namorado dela. Ah, ah, que foi o que eu conheci, eu acho. Não foi o que foi. veio pra São Paulo? Foi. Aí, então a gente ficou junto aí e nunca mais se separou. Gente. Então aí até hoje. Estamos aqui até hoje. Me fala, quando você era pequena, você sonhava em ser algo assim? Tipo, o que, que você... Em ser famosa, em não. ser alguma coisa? Ou você queria, tipo, fazer faculdade? Ah, vou... É, então... eu... Quando eu era pequena, assim, eu não sonhava em ser nada. Mas eu tinha, tipo, ah, vou estudar, vou fazer faculdade, vou trabalhar e pronto. N é. Mas não tinha alguma profissão que você queria seguir? Não, não tinha. Eu queria ser policial. mira ela ri até hoje. Eu queria ser policial. É. Não acho porque ela fica rindo. <laughs> não sei o motivo. Ela não me respeita. É Hã? Só porque eu, ela, ela, ela diz que eu não, não servia pra ser policial, porque eu ficava apostando Isqueiro, bebida. Ah, entendi. Aí ela ficava rindo. Mas eu, acho que a única profissão assim que eu pensava em ser era ser policial. Mas eu não tinha, tipo, ai meu Deus, quero ser famosa. As meninas que queriam ser. Mira, ela queria ser cantora. E Marielle também. Sonhava em ser cantora e ser famosa. E ó, realizou. E eu não, eu, eu não tinha esse bem, sonho. Bem... Ela Nossa, xixi. eu tô muito apertada também. Vai lá, você eu não vou, quer ir também? Depois? Eu vou já já. Então, tipo, eu então não tinha esse sonho de ser famosa nem nada. As meninas que tinham. Aham. Uh -huh. Elas já tavam... Também jogaram pro universo, aconteceu, né? Aconteceu, é. gente. Imagina? Que loucura, gente, né? Eu não. Eu, quando a gente é mais novo, assim, a gente uh -huh. pensa em tanta coisa. E quando né? eu via, tipo, os famosos na televisão, eu pensava que a vida deles era um, tipo... Ficavam na piscina, uhum. bebendo no suquinho e pronto. E fazia o, o comercial e voltava. Então, quando eu ficava famosa, eu ficava. Eu, quando eu fiquei famosa, eu ficava, oxi, tá isso, errado isso eu aí. Cadê a piscina e o suquinho? É, tá errado de sair, tá errado. Que é muito trabalho, né? É muito trabalho, Não é muita para, coisa. Né? E hoje, como é que tá em relação às publicidades, assim? Como é que você faz com a sua rotina? Você acorda cedo, acorda tarde, dorme cedo? Como é que é? Então, eu não acordo cedo, nunca acordei cedo na minha vida. Uhum. Então, mas eu tenho um horário assim, eu sempre acordo de 11 horas de amanhã. Ou tá. 11 o meu dia, uma hora. Depende muito do meu humor. <laughs> mas eu tenho, tipo, um cronograma. Não um cronograma, tipo, eu tenho assim. Meu assessor, ele me manda, ó, vai ter que postar isso aqui hoje. Uhum. Ele, ele cria um cronograma pra mim e me manda. Tá, entendi. Mas não é um cronograma fixo, assim, é super natural, sabe? Tá. É é muito doido. às vezes eu sumo do meu Instagram, meus, meus seguidores eles já me entendem. ah tá. eu sumo assim do nada. tem dias que eu acordo bem eu sumo. aí tem dias que eu acordo mais ah, gente eu vou sumir hoje. às vezes eu aviso, ai ah, gente eu vou sumir hoje pronto. não tô bem. é. tem vezes que eu nem aviso, passo o dia e aparecer eu posso ficar doido. Mas não tem um cronograma fixo, assim, pra eu seguir, sabe? O ar tá muito gelado, gente. Abaixa um pouquinho, por favor. Meu pé tá congelado, vai cair. Obrigada. Eu tô assim, ó. Tentando esquentar meu pé. E... Ai, pera. E o, o processo... Como, como que foi o, esse processo do Instagram em si? Porque é a rede que vocês mais fazem publicidade, Sim. né? O Sim. YouTube, o YouTube vocês postam? Um... Então, o YouTube a gente começou a postar. Nossa rotina. Tá. Sendo que a gente hum. deu uma parada. A gente tinha um canal no YouTube lá que se chamava descontraídas, que é o mesmo que é o mesmo nome que, que a gente fazia, que as meninas faziam antes, é, antes, antes de virar famosa. Tá. O nome do canal dela era descontraídas. Mas então foi apagado aquele. E agora Não, aquele vou... vo virou o MC e a gemelacração ah, tá. de hoje. A gente criou um do zero para postar nossa rotina, uhum, que uhum. foi e foi agora na pandemia que a gente decidiu tá. para mostrar o pessoal já que só ficava em casa. Uhum. Então, a gente começou a fazer vídeo para esse YouTube e a gente também começou a mostrar mais nosso dia a dia. Voltou, né? Uhum. Porque a gente mostrava muito no começo da carreira nosso dia a dia no Instagram. Nos stories, né? É, nos stories. Sendo que a gente agora voltou na pandemia a mostrar mais do nosso dia a dia nos stories. Uhum. Aí foi quando a gente começou a fechar a publicidade, esse nosso assessor Ajudou. começou a ajudar a gente. Então, foi quando começou a fluir, né? Sim. A, gente não, a gente tinha nosso Instagram, e a gente não sabia como usar. Nossa, gente. Ok. A gente tinha milhões de seguidores e não sabia. Imagino. E assim, no começo, é, o seu Instagram sempre foi MC Loma Oficial. Aham. Uhum. E o das meninas? Era Gêmeas Lacração ou cada um tinha o seu? Não, cada um tinha o, o seu. O de Mirella sempre foi o Mirella. Uhum. E o de Marielle sempre foi o Marielle. Entendi. O meu é, era Paloma. Era Paloma? Era Paloma, Paloma Santos. Aí quando estourou tudo, aí virou MC Loma Oficial. Entendi, entendi. Não tinha um só. É, não tinha um só das três. Das três. Ah, o meu que, que eu postava tudo de nós três. Entendi. Mas não tinha um, um assim, só das três. Um fixo. Mas quando você estava com aquele outro no empresário, meio. ele que administrava esse, o seu perfil? É, ele que administrava. Tinha uma pessoa que ficava postando, uhum. é, marcando, uhum. falando com o pessoal. Entendi. Mas a gente tinha nosso Instagram, mas ele que tinha acesso. Uhum. Tá. E como que tá o planejamento de música agora? Vocês pretendem voltar? Sim, a gente pretende voltar. Depois de, que você falou, né? Depois é. de um ano, mais ou menos. Mas você já tá escrevendo música, organizando tudo? Como então, é tá? mira, ela tem várias músicas. Ela Sério? já tem várias músicas escritas já. Você escreve várias? Escreve várias. Às vezes, assim. É, tem várias que a gente nunca lançou. Inclusive, tem uma que nossos fãs pedem desde 2018, que é a Proposta, que é um reggaeton. Hum. Que vazou essa música. E nossos fãs pedem muito que pra gente lançar, A gente nunca lançou. Então, a música a gente tem já escrita, mas não tem nenhuma tipo assim é, já pronta. Tá. Inclusive, tem uma pronta com um artista de lá de Recife. Que é, é o dom que eu gravei antes de estar tá grávida. Sendo que como eu tô grávida, não teve como a gente lançar a clipe. Mas a gente já tem algumas músicas escritas. E só falta produzir para soltar. É, eu ia falar. Por que, que vocês não vão gravando e lançam um EP, um álbum, alguma coisa assim? De... A gente ia lançar. Tipo, a gente tava só as com, músicas mesmo? A gente tava com o planejamento de lançar um, um app pra... A gente ia lançar quando eu completei meus 18 anos. A gente ia lançar um app com, acho que com sete músicas. Clipes com ritmo diferente. Hum. Sendo que deu umas coisas aí pra gente resolver, a gente decidiu lançar mais pra frente. Tá. Ah, é porque vocês podiam agora lançar música? É, já gravando já pra lançar, né? É, Sim. Quando foi a última vez que vocês lançaram música? Foi, acho que ano passado, em novembro. Novembro do ano passado? Uhum, acho que citadinha leve o nome da música. Uhum. E normalmente vocês lançavam música de tanto e tanto tempo? Ou era tipo, ah, tem a pronta, vamos lançar? Então, a gente, no começo, a gente lançava música toda sexta-feira, né? Sim. Sendo que depois a gente foi lançando música assim, de três em três meses. Aí foi parando e a gente foi lançando quando tava pronta. A gente produzia, gravava clipe e aí lançava. Uhum. E... Não, vai, vai. <laughs> e o ritmo, vocês pretendem dar uma mesclada, continuar no mesmo? No então, estilo? A, gente, a gente vai sempre mesclar. A gente. Nosso, nosso estilo mesmo é o Brega Funk, né? Uhum. A gente sempre vai, vai. A gente vai. Vai tentar misturar brega funk com forró, brega funk com pop. A gente vai tentar dar uma mesclada assim. Mas a gente sempre vai ficar explorando. Entendi. Sempre vai ir nos ritmos que, que vão estar tá bombando. Entendi. Agora, uma pergunta que não quer calar: Da onde veio escama só de peixe e ser bruxos? Uai, também. Então, escama só de peixe é uma gíria de lá de Recife. O que quer dizer? Ai, esqueci. O que quer dizer, hein, Mi? <laughs> é. Eu esqueci, mas Deus. Ah, já, eu já tinha visto, já tinha explicado. Ah, é, então, mas eu não lembro. Ah, escama, eu lembrei. Escama só de peixe lá em Recife tem muita gente que fala quando é um menino que é muito maloqueiro. Tá. Muito. Não sei como é maloqueiro aqui. Ah, pode ser. Pode ser, né? Uhum. Maloqueiro. É esse menininho que é todo. É, não sei o quê. Ah. É. E lá em Recife tem, a gente chama de maloqueiro. Uhum. E a gente chama eles de escamoso. Aí, quando a, chama, quando a gente chama ele de escamoso, ele escamoso nada, quem tem, quem tem escama é peixe. Uhum. Aí, tipo, a gente pegou esse escama só de peixe. E o Sebrútios foi porque a gente tinha uma caixinha de som que, fala, que falava aquele negócio de Bluetooth do AIS. Ah. Aí eu entendi. Era, falava do Bluetooth. De, é, do Bluetooth, falava Bluetooth, eu entendia Sebrútios. Entendi, veio disso. Aí veio disso, Sebrútios. E o Ai... Vê o que Miriam sempre gosta de galinhar, né? Uhum. Vocês perceberam que para ela sempre tem um som. Uhum. Então, para ela, ela criou esse uai e esse rarrai. Ha era rarrai ha para lá, rarrai ha para cá e esse uai o tempo todo. Até que ela, ela decidiu falar, ai pá, fala, bota o uai na música. Eu fui e botei. Falei Isso no dia era lá era da a... música. E o uai foi má. Marielle é, falava muito uai. Marielle, ela falou assim, pá. Tem que ter um gritinho aí pra tirar a onda. Uhum. Pra galinhar, pra tirar a onda. Aí, eu fal... aí a gente ficou pensando, qual vai ser o grito? Mas ela, hoje fala o Aí eu falei, como assim? Era o uai! Grita! Ficou... Aí eu falei, ah, tá bom, aí ficou esse uai. E esse escamação de peixe eu bruto, e o Cebru tudo de uma vez só. Gente, mas é muito assim. Você não tem é noção. É delas, mi... né? É, é delas. É... Elas duas sempre tiveram assim, a mente. Além, Mariela, ela, cri... ela criava música. Quando criança, a ela também. criava va... brilhante. É, criava música pra tudo. T... Ela, elas duas tinham um amigo, ela criava música pro amigo. Hum. Tinha. tinha é... F... Criaram uma música pra uma formiga, velho. Eu não sei, não, nem, nem lembro a música. Só sei que criaram uma música pra, pra uma formiga. formiga. E tá gravado isso? Tá gravado na mente. Na mente. É assim a música, ah, é. Tá. Eu tava lá em casa tomando água. Aí, de repente, me deu a conta. Meu irmão, né, da minha conta. Pisei numa formiga. E ela começou a falar mordida. Pensei, bem vinho, vou te assar, vou devorar. Eu vou comer uma formiga assada aí, devorada. Aí, misturou um inglês. A, é como misturou um inglês. Ah. Ela criou essa música na cabeça dela. Gente. Marielle, não foi mim? Foi Marielle, não foi Marielle criou essa música? Marielle tá assistindo esse podcast, ah. o namorado dela também tá assistindo. Criou essa música, ela criou essa música. Gente, e imagina do nada ela tá lá, a música pra formiga. Gente. E era criança. E rápido, assim, na hora que vem? Na hora, rápido. As meninas sempre tiveram essa mente assim, brilhante. Sempre gostaram de tirar onda. Tinha um canal no YouTube, elas. Criança, tinha um canal no YouTube. E esses vídeos que tinham no canal antes de virar MC Lome As Gêmeas? É... Os vídeos estão lá ainda? Tipo, no privado? <laughs> Tá, tá privado, tá hum. privado. Uai, posta agora no novo canal, pra relembrar. Faz Uau, react, é reagindo. Ai, vamos fazer, é... e o canal era sempre das meninas. As meninas falando, falando de tudo. Respondendo perguntas, torta na cara. Olha. Era tudo, era, era YouTube, as meninas nasceram pra ser famosa. E quem vocês assistiam na época? Vocês se inspiravam em quem? Ah, entendi. Não pessoa era Elas gostavam de filmar o que vocês queriam ser. É, besteira. Eu tô falando no microfone pra galera escutar. Saber. É, saber. Gente do céu. Cara, tinha que ser, eu, eu acredito muito que é. tinha que ser. Não dá. Quando que você vai gravar a música dentro do, do guarda-roupa guarda e depois fazer o é. um clipe lá e aí não tinha internet, vai barata e tem internet? E uma coisa que eu fico pensando, como que elas tiveram a criatividade de criar. Essa letra. Uma letra que gruda na mente, né? Que é uma letra grande. Como que eu, eu não consigo criar? Eu não, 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 não escrevi nenhuma música. Não, isso que eu ia te perguntar. Você nunca escreveu. Eu nunca escrevi. Nunca, nunca escrevi. Nunca, pra... nunca, nunca, Nem nunca. Ajudou minha mente nada? trava. Minha mente trava, a única coisa que eu ajudo é, tipo, digitando. Elas falam A, B, C, D, E, eu tô aqui digitando. E melodia, oh, eu achei assim, nada? Nada, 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 nada. Não consigo, não consigo. Minha mente trava. Já tentei, mas minha mente trava não consigo elas duas não sei como uhum. e elas já fizeram uma música para neném ou não não tem que fazer tem que olha lembrei tem que fazer Mila bora fazendo Marielle bora fazer a música viu para Melanie esses dias é sem ideia ah você quer só galinhagem? E hum, você tá, tá solteira? solteira ela tá casada tata Eu... que ela tá... Ca... Tá, tá. Na, na época que a gente veio pra cá, quem namorava era só a Marielle. E eu e Mirella, eu e Mirela era solteira. É. E Mirella, de nós três, Mirella sempre foi a mais bobinha. Hum. Ela tinha... Ela, ela era apaixonada por um menino. Quando ela tinha uns 18 anos de idade. De, de, 18 não. Minto eu. Desde os 16 anos, ela era apaixonada por esse menino. E o menino era assim... A beleza mediana. Não, no, hum. no pensamento Já achava... dela... Ele se achava. No pensamento dela, na mente dela, ele era o mais perfeito do mundo. Hum. Aí ela era doida pra beijar esse menino. Doida, doida, doida. Ele é de Recife? É. Ele tinha dez... Ela tinha 16 anos. Conseguiu beijar o menino com 18 anos. Ela tirou o bebê dela. Com 18 anos. Com ele? Com ele. Aí, pronto, tirou o bebê dela. Pra... Acabou o mundo. Nunca mais beijou ninguém. Até que ela conheceu esse marido dela. Hum? Que mentira, Mirella. Beijou. Tu, tu, a Ah, ela só beijou. Cinco bocas. Oito. Deixa Oio. de mentira. Que mentira. Oito. Ela vem aqui pra conversar. Aí, pronto, resumindo. Aí ela, ela, três, ela, três. ela arrumou Ela conheceu esse marido dela e se casou com Quanto ele. Quanto tempo eles estão juntos? Já? Três da anos. Aqui, três anos? Ele é de Recife também. Mas ele aí, é de Recife também. Mas aí, Vem morar aqui? Não, ele está aqui, ele está aqui lá. Ah. Ah, fica aqui lá, que ele, ele viaja é muito pra competir. Inclusive, acho que ele deve estar tá assistindo. Beijo, Cunha. Gabriel, <laughs> é o nome dele. Eu não... Gente, não, você sabe que... Agora você vai ver, amor, depois que virar mãe, consegue nem acompanhar nada. Eu não acompanho nada nas redes sociais. Imagina. Não, não consigo olhar. Eu só entro pra trabalhar, uh -huh. gravo pra gravar e pra pegar referência. É Sim. isso. Sim. Agora acompanhar a vida da galera, só Instagram de fofoca mesmo. Ai, meu Deus, eu vou chorar tanto, porque eu sou muito stalker. Eu sou muito curiosa, eu sou muito fofoqueira também, Descobre tudo. Tudo, é do tudo, tudo, isso, tudo, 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 tudo. tudo. Quietinha ali vai Ó, oh, é, eu tava conhecendo um menino, né? Uhum. O meu ex-namorado. Quando eu tava conhecendo ele, eu descobri tudo dele. Antes antes dele me, de, me antes dele me pedir em namoro, eu já sabia até o tipo sanguíneo da mãe. Conheci tudo, descobri tudo, tudo, tudo. Inclusive um dia desses eu peguei um Uber e achei o Uber muito gato. Tá. Ele era muito gato. Sendo que eu, eu não sabia como é, descobrir o WhatsApp dele nem nada. Aí eu fui o okay. quê? Liguei, no reportei lá no Uber que eu tinha esquecido o Inter. Aí a Uber me disponibilizou um número Olha. que entrava em contato com esse, com esse Uber. Aí eu entrei em contato com ele e falei: Oi, amigo, tudo bem? Boa noite, você é solteiro? Aí ele sou Aí eu falei, é porque eu lhe achei muito bonito. Eu sou a menina que você acabou de deixar aqui na parada. Você pode me passar seu WhatsApp? Aí ele me passou o WhatsApp dele. Hum. Aí pelo WhatsApp dele, eu vi um negócio no Instagram, no Twitter, não lembro. Que pelo WhatsApp dele eu descobri a chave Pix dele. O Pix. O Pix dele era o WhatsApp dele. Ah. Aí eu fui no meu banco, coloquei o WhatsApp dele, descobri o nome completo dele. Peguei o nome completo dele e joguei no Google. E descobri. Várias coisas. Descobri a data de nascimento dele. E descobri que ele tem dois processos nas costas. <risos> Mulher. <risos> descobri que ele tem dois processos nas costas. Já desencantei. Era decantei. do que? Era do quê? Um era de uma conta de investimento é. e o outro era de outra coisa aí. Dois processos nas costas. Meu eu Deus já fiquei do com céu. medo. Já falei chave de cadeia, gostei. <risos> <risos> Mas eu sou muito stalker. Eu sou muito stalker. Mira, às vezes, mira, e Maria, ele fala assim, ó. Tem essa pessoa aqui, descobre pra mim. Eu descubro. Eu sou muito assim, Eu sou assim. Olha o que, que você fez, descobriu um o nome pelo. Não, pelo gente. Banco. Juro, dá pra descobrir tanta coisa, tanta coisa, velho. Eu, eu, eu sou assim também. Esses dias um, um casal, um amigo nosso, separou. Aí eu comecei a Quem? ver. Ai, Bruno, eu posso falar aqui ao vivo. Ai. Tô Ai, que... Aí depois eu fui descobrir, fui ver um dele, já tava com outra pessoa, que já fui ver outra, que entrei, entrei e falei: olha aqui, tá certeza! E aí o Júlio falou: Meu Deus, gente, você vai longe demais. Eu falei, pois nunca tente mentir para mim que eu descobro. Tanto aí que ele, eu quando Eu descubro tudo. Tanto que quando eu namorava, eu descobri que eu fui corna hum. por três meninas. Meu ex ficou com três meninas e eu descobri. E, e ele uma... era da onde, daqui? Ele é daqui de São Paulo. Safado, sem vergonha. É, tanto que eu descobri que uma delas, ele beijou no dia que ele falou pra mim que foi no mercado fazer, fazer compras. Ele falou pra mim, vou no mercado fazer compras, amor. Eu falei, tá bom, vai. Que horas isso? Tipo, era. Era começo da noite. Aí ele falou, vou no mercado fazer compras com a minha mãe. Aí é, eu falei, tá bom, vai. Aí eu descobri que ele tem, tinha beijado essa menina. Aí depois ele voltou pra minha casa, a gente dormiu junto. Ah. Aí no dia que eu descobri. Porque eu vi a foto da menina, eu vi, eu vi as conversas, ele, ele conversando com ela. Eles ficaram no, no estacionamento do supermercado. Enquanto a mãe fazia a compra ou não tinha? <laughs> não tinha compra, não tinha compra. Ele simplesmente marcou. Aí, eu quero te beijar, vamos no estacionamento do supermercado. Só simples assim. Gente, mas não tinha outro lugar pra ir beijar, não? Então, no estacionamento do mercado? Eu não entendendo isso, né? Fiquei sem entender. E quando eu descobri que ele tinha me traído, foi muito engraçado. Vai, conta. Meu Deus. Eu também. hackeei o WhatsApp dele. <laughs> Foi assim, eu peguei, eu, eu, eu no meu pensamento, né? com as meninas, que eu sou muito esperta. Então eu percebia que ele só vivia no telefone o tempo todo. As meninas percebiam que quando ele tava comigo, ele, ele, as meninas viu, né? Mirella, no caso, viu ele apagando uma conversa um dia. A gente, tava na, a gente tava assistindo um filme e ela viu ele apagando uma conversa no celular do meu lado. E, tipo, eu sou, uma, eu sou um tipo de pessoa, eu sou muito ciumenta, mas eu sou um tipo de pessoa que, tipo, deixa a pessoa livre, sabe? Uhum. Não fico no pé da pessoa, porque quando, eu, quando eu for pra descobrir, eu vou descobrir. Sim. Aí, Passe. pronto. Aí, eu falei, ah, eu vou hackear o WhatsApp desse menino. Como é que você vai hackear? Minha cúmplice, Mirelle Marielle. Então, ele tá descobrindo, se ele estiver assistindo, então nem aí, se ele estiver assistindo, tá descobrindo agora que Mirelle Marielle foi minha cúmplice. A gente treinava junto. Eu fui na academia. Eu falei: é, Deixa o telefone comigo que eu, que eu vou enviar umas fotos para mim no WhatsApp. É. Aí ele, mas tu não sabe a senha? Aí eu falei: mas Me dá tua senha? Ele não, não vou dar, não. A senha, não. Aí eu falei: Tá bom, então coloca aqui a senha para mim, por favor. Aí ele colocou. Aí nisso que ele colocou, ficou eu e Mirella com o telefone dele. Eu tinha baixado o aplicativo no meu telefone de hackear. Pesquisei o aplicativo, tudo. Baixei o aplicativo. E pra hackear, né? Pra ter o acesso do WhatsApp dele, teria que escanear aquele código que. É, que aparece, que lá. aparece lá no WhatsApp. Aí eu desbloqueei o telefone dele e entrei no WhatsApp dele. Aí nisso, pra ele não ficar em cima de mim, eu falei: Marielle, vai com ele no mercado. Aí que a academia que a gente treinava tinha o um mercado do lado. Tá. Aí Marielle foi com ele no mercado eu entrei no WhatsApp dele. Gente, mas foi assim: surreal, porque tipo. É, um dia antes, ele me deu o telefone dele, eu vi o telefone dele, abri o WhatsApp dele, ele tá vendo que não tem nada no WhatsApp, só tem um grupo com meus amigos. E realmente não tinha nada no WhatsApp dele, não tinha conversa arquivada, não tinha nada. Ele sendo... tinha apagado tudo. Não, não tinha apagado, sendo que o WhatsApp, o, o celular dele era Android, não era iPhone. Uhum. E meu celular era iPhone. Então, tipo, quando a conversa tá arquivada, no nosso celular mostra, né? Lá no WhatsApp, conversa uhum, arquivada. Uhum. Não, Aí mostra, não no dele não, não sei porquê, só sei que quando eu abri lá no meu WhatsApp, no, no aplicativo, o WhatsApp dele no meu telefone, três, me... três meninas arquivadas, três conversas com três meninas Olha. diferentes arquivadas. Olha, já tava ali bem facinho, não precisava nem Aí, nem eu tomei um susto na hora, meu corpo esquentou, eu fiquei, eu fiquei assim, eu falei, é, é impossível, quando eu entrei numa, na conversa de cada uma, Tava ele, e foi três dias seguidos. Hum. Eu pensei, menina, esse menino viu? Beijoqueiro. Chocada. Aí, e uma. O que você fez? Conta, como boa Aí... escorpiana, Vai, Loma, não me decepciona. Aí, não, simplesmente eu queria fazer o barraco lá na hora, né? Sendo que Mira falou: Não, Paloma, Deus me livre, tu é famosa. O povo vai filmar aqui. É, a Mirela falou: faz o barraco. Aí a Mirela não, tu é famosa. Vou filmar, vão me botar em barraco, eu não quero não. Maria, respira, conceito. respira. É... Deixa pra chegar em casa e fazer. Aí pronto, aí eu respirei. Ele veio, a gente foi para casa. Ele, num carro, veio me falando que me amava, tudo me beijando Nossa. e eu só respirando no fundo. Mas no fundo, quero não dar nele. Fui, respirei, fui para casa, tomei um banho. Ele estava na minha casa ainda. Tomei um banho, tudinho. Até que eu, eu fui pro meu quarto. Eu tomei um banho e fui pro meu quarto, né? Fiquei lá e ele na sala. E era a época que vocês moravam juntas? É. As três juntas? E ele na sala. E ele na sala. E ele, eu acho que demora dela. Que demora, que demora. Eu lá no quarto. Só respirando esperando o fundo. Aham. Até que eu falei, ó. Vem cá, a gente precisa conversar. Tirei, já, já tirei o sprint de tudo, né? No meu telefone, já guardei. Certo. Aí eu falei, o que é isso aqui? Aí ele, não. Não é isso não que tu tá pensando, Não. Aí, ah, antes disso, eu Maria falou: mantenha calma. Aí, antes disso, deu eu tomar banho, tudinho, falar com ele. Ele falou: Ai, amor, tô morrendo de fome. Aí, eu respirei fundo, eu fui: Ai, Jesus, Senhor, meu Pai. Aí, eu falei: Tá bom, vou fazer. Tu quer o que comer? Ele... Ai, qualquer coisa. Eu falei: Vou fazer um misto. Fiz o pior misto da vida dele. Acho que ele comeu. Botei o pão sem manteiga, um pão duro. Peguei um queijo duro, velho. Presunto velho. Botei, amassei o pão e dei para ele comer. Foi assim. E aí? Foi assim. Aí eu cheguei e conversei com ele. Não, não é isso não que você está pensando, não, não sei o quê. Homem sendo um homem, né? Uhum. Você tá louca, não sei o que. eu Sempre respirei. Assim. Até que eu cheguei, teve um momento que eu falei, ó, oh, sai da minha casa. Abri a porta de casa e falei: vai embora da minha casa. Ele morava perto? Eu morava, vai embora da minha casa. Não volte mais aqui. Aí ele foi pro elevador. Aí eu endoidei. Abri o elevador e falei: E outra coisa, eu vou falar para sua mãe. Eu vou falar pra sua mãe, <laughs> porque depois a safada vai ser eu. Vou mandar o sprint todo pra sua mãe. Tava tá indo aqui, eu peguei. Eu tinha um WhatsApp na época da mãe dele e dos irmãos deles. Peguei o sprint aqui, mandei para sua mãe, pros seus irmãos. Mandou mesmo? Você é um safado, vá para sua casa. Aí ele foi embora. Mas antes disso, eu fiz um pão. Foi o pão que o diabo amassou mesmo. Hum. Que eu amassei o pão assim. Com um ódio, dei pra ele comer. Olha aqui, e ele não ficou puto que você hackeou o WhatsApp dele? Não, ele ficou tipo sem entender. Acho que ele pensou: essa menina é louca. Essa menina é, é, deve ser completamente doida. Essa menina é surtada. Ele ficou falando pra mim: é mentira. É mentira. Como que ela hackeou meu WhatsApp Ela é louca. Hum, louca. Aí né? pronto, aí foi isso. Eu descobri isso. E descobri também um dia. Eu sou tão assim, hacker, que minha mãe era casada, né? Com meu espadastro. E meu espadastro não queria dar a senha do telefone dele para minha mãe. Hum. Não queria, não queria, e eu vou descobrir manhã. Fica calada que eu vou descobrir. Aí até que um dia eu vi ele botando a senha e não consegui decorar, ele botando do meu lado. Até que quando a gente mexe no telefone, fica a nossa digital, né? Na película. Até que um dia ele foi tomar banho, eu peguei o telefone dele e vi assim. Meu Deus do céu. E descobri céu. o número e dei pra minha mãe. E era assim a certa. Aí minha mãe descobriu que ela tava sendo traída também. Por minha causa. Meu Deus do céu! Mas tem uma coisa também, que você só foi olhar porque você já tava desconfiada. Sim. É. Porque é. se você não tivesse desconfiado, você não ia ter eu olhado. Eu não ia ter olhado. E sua mãe também tava desconfiada já? Não, minha mãe não tava. Tipo, minha mãe, tipo, desconfiava, mas ela, ela ficava tipo. Será? E eu nunca fui com a cara do meu espadracho, sabe? Não batia ali. Então eu falei, será não? Vai ser. Não será nada, vai ser. E era. Meu e era. Meu Deus. Eu, eu sou muito assim, stalker. Muito stalker. Tipo, é surreal. É, amiga. Você também é assim um pouquinho, né? Eu é sou assim. de escorpiana, talvez. Mas eu só mexo se eu desconfio. Não, Tanto eu Tanto me... é que às vezes eu tenho medo. Tipo, tipo, por exemplo, o Júlio, eu não desconfio. Até hoje ele nunca me fez nada pra eu querer olhar o celular uhum. dele. Mas, se um dia eu desconfiar, porque todas as vezes que eu desconfiei, é porque tá tava certa, tava, tava certo, entendeu? Então, eu fico sempre pensando, tomara que eu nunca desconfie. Uhum. Porque o um dia que eu desconfiar, eu nem olho, porque eu, eu já sei Sim. que tá, é. sabe? Eu... E eu sou muito assim, eu, eu, as meninas falam, tu é doida, Vi Paloma. Quando eu firmo com alguma coisa, e as meninas também, principalmente Mirella e Marielle. É, antes de eu estar grávida, eu descobri que eu estava grávida. Eu vivia falando, eu quero estar tá grávida, quero estar tá grávida, quero estar tá grávida. E Maria ali falava, Rapaz, mas palavra tem, tem poder. Sim. Um dia tu vai ficar grávida e tu vai se arrepender, Vici. Tô falando, ah, tu para de ficar falando que tá grávida. Parecia que ela já sentia que eu estava grávida. Hum. Aí eu falei, eu quero ficar grávida, Maô, que saco. Aí, meu Deus, eu, eu falava, ano que vem eu vou ficar grávida. eu vou, ano que vem eu vou me casar e vou ficar que grávida. Foi esse ano? Não, eu falava no passado. Tá. Ano que vem eu vou me casar e vou ficar grávida. Eu sempre ficava falando, eu vou ficar grávida, não sei o quê. Aí a ma Mariela, aí, né? Não, Paloma, para de falar isso. Para que palavra tem poder. Palavra ter poder. E aconteceu, quando ela falou isso, depois de uns um mês, eu descobri que eu tava grávida. Não, e quando hum. você descobriu? Foi um, foi um baque, né? Não, quando eu descobri que eu tava grávida, foi muito engraçada. Como você descobriu? Foi assim: eu, minha menstruação sempre atrasou. Eu sempre tive menstruação atrasada, então tipo eu nem ligava, tanto que teve época que eu passava dois meses sem menstruar, era super normal, não ligava, né? Aí eu fui passei o ano novo sem menstruar e, e janeiro também, eu achei super normal, na minha cabeça estava normal, mesmo ter, eu eu vacilei, mas na minha cabeça estava o que normal, até que minha amiga ela cismou. Tinha uma amiga da gente que estava aqui com a gente em, em São Paulo, ela cisma, ela falou, tu tá grávida, faz o teste. Mas tu você tá não tinha grávida. Tem sintoma, dor, no, no, não sei. Não, ou, não enjoou, tinha nada. nada. Só tinha muita cólica. E eu sempre achava, ai, minha, minha menstruação vai descer, porque ah, eu tô sentindo também, cólica. Não. Uhum. Você não tinha jogo, nem enjoo, muito sono. Não, não, não. Não tinha nada, só tinha cólica. Meu Deus. Aí, eu com cólica, ai, minha menstruação vai descer. Tanto que. É, eu quando batia assim a dor de mim, minha menstruação atrasava. Eu sentia cólica. Eu falava, vou fazer um teste. E toda vez que eu fazia o teste, assim que eu fazia o teste, passava tipo uma hora minha menstruação descia. Uhum. Aí eu falei, eu não tô grávida não. Pra minha amiga eu falei, não tô grávida. Não vou gastar dinheiro com teste de grávida não. Quando tô grávida. Aí ela falou, não, você vai gastar sim. Eu vou comprar para você e você vai fazer. Até que a gente foi no shopping, Tudinho... É... a gente jantou. Ela comprou esse teste. Eu cheguei em casa. É, cheguei em casa a minha, ela estava na casa dela eu fui para casa de Marielle na época eu morava com Marielle aí ela, minha amiga no meu juízo faz faz o teste era de madrugada faz o teste faz o teste eu não não vou fazer o teste que eu não tô grávida deixa de fechar tá mas no fundo você não tava com medo de estar não, grávida? não estava com medo não tava com nada não? porque eu não eu não no meu pensamento não tô grávida e pronto até que ela, eu resolvi fazer o teste eu fui xixi lá deixei o palitinho lá Tá, tá, foi cinco foi, foi, segundos assim, deu de fechar a privada e lavar a irmã. Quando eu virei pro lado, ah, dois pontos. Rapidinho. Dois tracinhos assim. Tava sub, muito grave. Subiu muito rápido. Aí eu falei: aí eu, é, é, minha amiga e Marielle na sala, né no banheiro lá, ela falando: imagina se der dois pontinhos, não sei o quê. Meu Deus, eu vou ficar tão feliz, eu vou gritar tanto. Então, a fa... sua amiga e a é a Marielle. A Mirella não tava. Não, a Mirella tava na casa dela. Tá, tá. Aí eu falei, você. ai minha gente, para de besteira, porque vai dar um tracinho, vai dar negativo, vocês vão ver. Aí eu fiquei calada. Aí eu falei, minha gente, e cal... <laughs> <Eu> fiquei calada. <laughs> Só falei isso, minha gente, e fiquei calada. Aí veio as duas correndo. Aí eu fiz o minha gente, tava dois pontinhos. E agora. Aí a gente ficou desesperada, meu mundo já caiu. Eu já fiquei assim, ó. Gente. Aí eu não vou fazer outro. Vou fazer outro. Era aquele teste rápido. Você duvidou? De, de palitinho, eu Eu falei: não é possível, não é possível. Eu fiz xixi. Aquele fininho. Uhum. Fiz xixi, fiz outro. <laughs> deu os dois, os dois. Eu, eu tenho até foto aqui. Gente... Do dia. Do dia, tenho foto do dia, deu os dois. Eu falei... Quando foi que você descobriu? Descobri em janeiro. Gente. E eu tava vendo minha vida normal. Em dezembro eu dei PT, queimei a largada, fiz tudo. Normal, aqui, você não tinha sintomas nada, né? De... Foi dia 13 de janeiro. Nossa, O vermelhaço. momento exato. Foi tanto que é de meia-noite e 42 essa foto. Não. Você fez o prim... Só tinha comprado um? Ela comprou dois. Ah, dois já. Mas já esses aí, dois. De fio... vem bastante, não vem? Nesses de fiozinho? Acho ou não, que não. não. só sei. um só? Eu nunca fiz esse aí. Aí pro eu fiz. Aí eu liguei pra Mirella. Eu falei, Mi, eu tô grávida. Falei, logo assim, Mi, me... fiz um teste, eu tô grávida. Liguei de chamar de vida. Ela que mentira. Aí eu falei, então eu vinha pra cá pra você tirar a prova? Aí ela, mentira, mentira, mentira tu tá grávida não, é mentira. Aí ela foi lá pra casa. Aí chegou ela, o marido dela, Gabriel. Aí ela que mentira, quando ela viu o teste, ela ficou sem reação. Aí eu falei, e agora, Mi, eu vou fazer o quê? Aí Mirella tem um contato de uma uhum. obstetra, né, que é a minha obstetra. Aí ela mandou, mandou mensagem. é, Então, doutora, minha irmã tá grávida. Minha irmã. Minha mais nova tá grávida. Fez um teste, deu dois, dois tracinhos. Pode ser falso positivo. Ela falou, então. Não existe. É, é, as chances são poucas de dar falso positivo, né? Manda ela fazer um, um beta HCG, Aí eu, mesmo que o teste de tracinho deu, deu positivo na minha cabeça, eu não tava grávida, não Olha. queria aceitar. Não queria aceitar, eu falei, não tô grávida, vou fazer esse teste de sangue, só vou me furar em vão, e vocês vão ver que tá negativo, minha gente. Fui lá, fiz, aí eu fiz a moça, na, na enfermeira, hum. eu fiz um teste, e deu positivo, dois testes de farmácia, ela, oxe, meu amor, tá, você tá fazendo o quê aqui ainda? Você tá grávida? Você vai ver, eu falei, aí, quase que eu bati na mulher, quase que eu falei, ah, deixa de ser chata. Não tô. Oh. Aí eu tirei o sangue, é o resultado depois de dois dias. Pa, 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 pa. Tava no9999 Era Estourando. tanto 9... grávida. Mas na hora assim, que, que eu vi isso, eu fiquei tipo assim. Quando a médica me falou, a médica mesmo, minha doutora, falou... Viu falando, o exame me mostrou e falou, <laughs> você tá grávida? Eu fiquei assim, ó. E você tava com quanto tempo de? Eu tava acho que com um mês já. Indo pra um mês, eu acho. Ai, gente. Porque Melanie foi feita um, um dia antes do dois dias antes do Natal. Então, acho que eu já tava com um mês, um, indo para um mês. Então, foi um baque para mim. Mas quando eu ouvi o, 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 a primeira vez que eu escutei o coraçãozinho Ai. dela, para mim foi, eu tava tão assim. Tipo, não tô grávida, não tô grávida. Não tava aceitando. Quando eu escutei, meu, eu comecei a chorar. Sério? Eu lá deitada, comecei a chorar. Chorava, chorava, chorava e não parava de chorar. Aí. Ela era ainda um negocinho assim, pequenininho Ela era no, um negocinho bem pequenininho, uhum. não dava uhum. nem pra ver. Parece um anelzinho no começo, é. né? Aí, foi quando eu come... fui aceitando. Aí, Mirela, Mirela sempre quis ser sempre, sempre me pedia. Me pedia e pedia pra Maria, por favor, me dá um sobrinho, por favor. Então, quando ela descobriu que eu tava grávida, vê que louca. Uhum. Ela foi na Shein. Comprou várias ela foi, roupas. <laughs> ela comprou várias roupas de menino e várias ah, roupas de menina. Olha. Eu acho que ela comprou mais de 20 roupas de menino e de menina. Ela não esperou. Não esperou. Só comprou. Comprou, comprou tanta roupa, tanta roupa. Gente. Marielle comprou um macaquinho da, da melancia. Mari... ninguém, eu, no meu pensamento, eu falei, é menino eu estava sentindo? Sendo que não fundo eu sentia que era menina, sendo que eu, eu queria um menino. Eu falei, vai ser menino, eu quero um menino. E Marielle queria muito uma menina, então ela comprou um maiozinho da melancia hum. e falou, vai ser menina, pá, tu vai ver. E me deu esse, esse maiozinho. Aí me deu, aí já começou a ganhar. Uns, eu já comecei a ganhar uns presentinhos é, de Mirela. Mirela ia no shopping, já comprava roupa. Então, tipo, eu fui aceitando aos poucos. Sim. Mas para eu aceitar mesmo, que eu tô grávida, foi quando eu comecei a sentir ela, sabe, mexer. Aquele extremosinho na barriga. Foi com quanto tempo? Você lembra Acho que semanas? foi com umas 22 semanas, 23. Já comecei a sentir um estremozinho. Tanto que eu senti a primeira mexida de Melanie foi no dia de aniversário do marido de Mirella. Olha só. Foi na festa dele. Eu comi, acho que muito doce, então eu senti um extremozinho. Aí eu chamei Mirella, Mirella foi a primeira a sentir. Ai. Mas estava presente Marielle também. Mas quem tocou na mão e sentiu foi Mirella. Aí eu falei, ela, acho que ela tá mexendo, aí ela sentiu. E quando, aí... quando você descobriu o sexo? Eu descobri o sexo em abril, dia 24 de abril. Eu fui para Recife hum. e fiz uma festa lá. E foi, tipo, chá revelação? Foi um chá revelação. Foi... Não, mas, mas você fez o tração, foi no tração? Foi no tração. Tá, foi na ultrassom e eu ia fazer o, a sexagem, mas na ultrassom já era certeza. Uhum. Aí eu fui um e fiz um chá revelação lá e descobri. Mas pra ficha cair mesmo, que eu ia ser mãe, foi quando eu senti ela mexer. Gente. Aí eu falei, agora pronto, agora já era. E a história do nome... Tipo, era Serbrútios mesmo? Você ia não, colocar? Eu tava tirando onda. Gente, tá... como que era mesmo? Era Serbrútios ser ou. Sebutios e o Alexa. <laughs> eu tava tirando onda. Eu, tinha muita gente que, vi, que levou a sério isso. Pois é, foi. Não, para que me vários... feio. Não, gente, essa, essa mulher vai ser uma mãe horrível. Olha, gente. Que nome horrível. Eu fiquei aí pensando: meu Deus, se eu quisesse colocar ser bruxo no meu filho, o filho é meu. E se eu quisesse real, né? Qual é a que não aceitam? que o cartório ah, não aceita. É eu cartório. acho que não aceita também. Acho que não, também. É verdade. É tem um amigo nosso que ia colocar o nome de Nil no, no filho. Nil? Em homenagem a um amigo que a gente perdeu, enfim. E aí não deixaram no cartório. Ele chamava, tipo, chamou a gestação inteira de Nil, Nil, Nil. Chegou na hora de registrar. Teve que trocar o nome, assim, de um dia pra sabe? De um minuto pra outro. E aí, o protocolo? Nick, talvez? Não lembro. Noah? Não sei. Eu, eu lembro. Eu não lembro, mas assim, na hora, no cartório, pô, e agora? Tipo, imagina, você passa a gestação inteira chamando eu, o filho de Nil, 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 chega na hora... E sabe uma coisa tão... que eu fico com medo, que eu sempre falo para as meninas? <coughs> Toda vez eu fico com medo, eu fico, meu Deus, imagina lá na hora, é um menino. Eu tô chamando Melanie, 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 comprando tudo rosa, tudo roxo, aí chega lá na hora, é um menino. E se se fosse menino, ia ser qual nome? Ia ser Ravi. Oh, ah, é lindo. lindo! Ia ser Ravi. Com R? Uhum. R-A-V-I, normal. É normal. Por quê? Tá, tá. Como que tem outro? H? h... Tem Ravi ah, tá. com H. Tem? É r h a v, -I. Tem? É -H -A -V -I. e tem com Y <laughs> também no final. Viu hum. como tem vários jeitos. Mas o meu ia ser o natural mesmo, Ravi. É. Então, quando eu escolhi Melanie, foi tipo assim, foi o um nome, eu tava procurando o nome. Eu tava deitada com a Marielle procurando o nome, né? Eu já tava grávida, então eu falei: tá bom, vou procurar nome, tem nada pra fazer? Aí eu comecei a procurar nome, todo dia eu vi o nome de várias meninos. Vi vários nomes. Vi nomes lindos, eu nem lembro. Aí eu vi esse Melanie. Aí eu falei: ai que nome diferente, ninguém tem, vai ser esse. Pô, e combina com a Mi, com tudo, né? É, Mirela, Marielle é, e Melanie. Melanie. Aí eu falei: ai vai ser Melanie, eu quero esse nome, Melanie. Eu acho que vai ser Melanie. aí... Gravei esse nome no meu telefone e fiquei com ele na mente. Aí eu falei: Que nome bonito, mas acho que vai ser Melanie. Se for menina, vai ser Melanie. Eu quero que seja Melanie. Sendo que eu tava tão assim, querendo que fosse menino, que eu tava nem ligando tanto pra Melanie. Só, tem... Só anotei e pronto. E tava chamando até de Ravi, falando Ravi hum. o tempo todo. Nossa. Antes de mexer, antes de saber, eu ficava, Ravi, não sei o quê. Fala com o que eu Ravi. Nossa, mas eu antes de. Quando eu descobri que tava grávida, eu queria muito uma menina. Só que eu tinha tanto medo de ser menino e eu, e eu sei lá, não disfarçar, Se puxar, né? é, uhum. me frustrar, que eu comecei a falar que era menina. Eu, não, já tinha menino, relaxa, é menino, é menino. Só que a gente ia ver nome não tinha nome de menino. Só tinha nome pra menina. Não tinha nome pra menina. Todos os nomes que eu falava, Júlio, não. Nome do meu amigo que tá preso. Nome do meu amigo que não sei o quê. <laughs> e eles inventam nome pra tudo, né? Tipo assim. Chama de. Eu também tive muita dificuldade quando uh -huh. eu fiquei grávida e tal. De escolher o nome de menino, porque assim, Felipe não aceitava de nenhum. Nenhum. Ah, o Júlio também não era nenhum. Eu falei, vai Sem nome, antes. então tá bom, vai ser sem nome. É, sem nome.com. Pronto. <laughs> sem nome.com. Vem <laughs> é as perguntas. Vamos Tem ver. perguntinha, vamos ver. <coughs> Cadê? Ai, vou comer um, um negocinho desse. Qualquer quer mais coisa, a gente pede pra você. Você nem falou nada, né? A gente tinha falado Como antes. que tá a sua, sua alimentação? Você tá cuidando, tá <laughs> com alguma restrição agora então, na gravidez? Ela me proibiu de comer peixe, né? Que não pode. Cru? É, peixe cru. E eu sou apaixonada por japonês. Então, minha, minha alimentação tá a, do mesmo jeito que era. Eu nunca fui de comer legumes, salada, essas coisas, então, uhum. tipo. E aí? Tem que comer? Eu como assim, né? De vez em quando, forçado. Quando é, Mirela, às vezes, faz umas comidas e bota assim escondido. Porque se eu ver, eu não consigo comer. Entendi. E eu era apaixonada por japonês, então, tipo, foi muito difícil foi deixar difícil. de comer japonês. Mas no começo, assim, eu tive muito enjoo, né? Perdi cinco qui quase quase 5 quilos. Caraca! Então, teve um dia que todo mundo pediu para jantar japonês. Uma mesa, assim, de japonês. E eu fui comer. Eu falei, ai, ah, vou comer. Só um, vai matar, não. Comi, comi, comi os fritos e maçaricados. Gente, é assim que eu terminei de comer. Mal. Deu uma vontade tão grande de vomitar, que eu vomitei tudo. Não. Tudo, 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 tudo. Eu fiquei tão triste, eu chorei tanto. Deu uma traumatizada. Fiquei com medo. Ai, teve outro dia também que eu acordei com o salivando real. Com a vontade de comer ovo cozido. Hum. Acordou com vontade? Acordei com vontade. Eu fui comer o ovo cozido. Depois, assim que eu peguei o último pedaço, não demorou cinco minutos. Eu quase que vomitei na casa toda. Caraca! Saí vomitando. Eu não comia nada, não bebia nada, não conseguia comer nada, nem beber nada. Não parava eu nada dentro. você teve algum outro desejo além do ovo? Então, esse dia eu vontade de comer é, pão de queijo com mostarda interessante, Aí ah, eu comi. É bom. Deve ser bom. Deve ah, ser é, bom, deve mesmo. Ser mesmo. É uma boa, boa dica, vou testar. É que tem grávida que tem vontade de comer parede, sabonete. tijolo. É. Minha mãe ela disse que deu vontade de comer tijolo e sabonete. Gente, que loucura, né? E minha mãe, ela odeia frango, ela não come frango de jeito nenhum. E ela falou que quando eu tava gravidade de mim, deu vontade de comer tripa de frango. Ai! Ela falou que comeu, mas ela botou tudo pra fora. E Só hoje em dia eu amo vontade. frango. Meu eu prefiro cara, frango. Cara, eu, cara. eu amo, eu ah. amo frango. Prefiro frango de que carne. Ó, <coughs> oh, o El well, ou o El well perguntou: você ainda pensa em entrar em algum reality? Teve um surto do BBB, não teve? Que você ia entrar? É verdade. Pode comer. Fica à vontade. Teve. Pior que eu não fui convidada, gente. Surgiu o seu nome e ficou. Surgiu meu nome e ficou. Falavam tanto de BBB que veio aí o bebê. Ah. <laughs> Mas eu tenho vontade de entrar em um real. Então eu tenho vontade de entrar no BBB, inclusive. Eu, eu tenho muita. Eu, eu entraria. Eu acho que se Boninho me chamar, eu, eu iria. Nossa, mas gente... acho que não ano que vem, porque a Melanie vai estar muito novinha ainda. Mas eu entraria no BBB. Mas eu tipo Eu acho que eu entraria no BBB. Eu acho que eu seria eu. <laughs> ou eu ia ser cancelada ou eu ia ser muito amada. Não, um dois, dois. Ah, mas é isso, né? 50% de chance de, de tudo. Tá, e o ensaio gestante que você fez está lindo. De onde veio as, as inspirações para as fotos? Kylie Jenner, gente? Kylie né? Ok, as inspirações. Você postou uma hoje, né? Postei, tá tudo esse assim, ensaio, eu tô tão ansiosa. Cadê? Tem mais fotos? Então, eu tô esperando o menino mandar. Ele me mandou essa. Mas a inspiração foi Kylie Jenner. Ai, linda. Ai, linda. Foi ela a minha inspiração. Nossa, amei. Eu lembro que, deixa eu contar isso, eu sou meia louca, gente. Hum. Eu lembro que quando eu estourei, a gente ficava muito sem fazer nada, né? Quando eu não tinha show. Hum. Teve um dia que eu cismei e falei que eu queria ser Kylie Jenner, que eu queria ser Kylie Jenner, que eu era parecida com ela e pronto. Fui fazer uma maquiagem. Mirela, ela gosta muito de rir, né? Hum. Então, ela falou, não, pá, tu é a cara de Kylie Jenner. Hoje tu parece todinha com a Caridina, eu vou fazer a maquiagem em tu. Mirá fez, eu fiz a maquiagem em mim, com a ajuda de Miriam, a maquiagem ficou tão feia. Então, quando eu me olhava no espelho, eu olhava a cara de Caridina, eu chorava, chorava, gritava. Eu sofri tanto por não parecer com ela. Eu sofri tanto, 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 tanto. Tu lembra, amiga? Gente, dia? vocês são tudo doida, meu Deus eu do eu céu. Hã? mentira, eu gritava não, eu quero parecer com o Kylie Jenner por favor, Deus chorava, Deu gritava um, bateu um surto ali, Deu um surto. Kylie Jenner Kylie Jenner, né, você falar. Uh, a Camila perguntou se você vai apresentar a Melanie quando ela nascer ou vai esperar? então, eu vou esperar um pouco eu falei até isso na, na, na minha rede social no Instagram, vou esperar um pouco acho que eu vou só mostrar ela quando eu estiver preparada sabe? Uhum. Porque eu recebo muito Eu sou uma pessoa que recebe muito hater Principalmente agora eu grávida eu tô recebendo tanto hater que eu não sei de onde tá vindo porque porque, gente. Não sei de jeito que eu, eu vou entrar no Twitter gente que Eu vou pesquisar lá meu nome, né? Aí gente que fala que tá o erro também Aí tem gente que fala Ai M filou, mas não sei o que, não sei o que começa a me detonar, eu fico Fiz nada. Então, tipo, eu tenho esse medo, esse receio de de as pessoas fazerem hater com Melanie. Uhum. Tanto que quando eu descobri que eu tava grávida e, e o pessoal, né, fico, ficou sem acreditar. Tinha gente que tava desejando até a morte dela. Deus Tinha, me livre. Acho gente. que foram os três fake mandando mensagem pra mim no direct, desejando a morte dela. Então, tipo, eu fiquei assustada. Ah, eu não tenho noção. Então, tipo, eu não, não vou mostrar ela só quando eu estiver preparada, sabe? Eu pois tenho faça muito é isso medo, mesmo. muito medo. Nossa, gente. É... Isabela. Isabela, quem foi que te ajudou a escolher o nome da sua filha? Eu amo vocês, meninas do Fodielas. Um beijo, Isabela. Então, eu tava deitada. Marielle. Marielle, Marielle tava comigo. Que tava a gente, ali, né? É. A gente tava deitada vendo alguns nomes. Aí eu falei, Melanie. Ela falou, ai, que nome lindo, pá. Diferente. Aí a gente gostou e colocou. Hum, boa. Foi bem, bem fácil, assim. Não ficou em dúvida entre dois. É, não fiquei em dúvida. a Bia perguntou qual a mudança mais nítida da loma antes e depois de descobrir a gravidez a mudança eu acho que antes eu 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 vivia eu era muito doidinha sabe da cabeça, então eu vivia tipo ah se a, amanhã vai chegar se não chegar beleza vivia muito sem sem medo de nada sabe. Uhum. Não tinha tipo, ai, não tenho nada a perder nessa vida. Entendi. Então, acho que quando eu descobri que eu, que, eu, que eu vou ser mãe, acho que eu comecei a rever minhas atitudes, fiquei agora com medo, fiquei pensando, meu Deus, se acontecer alguma coisa comigo, ninguém vai Vão ter, vai ter as pessoas, né? As meninas, minha mãe, minha família para cuidar dela, mas não vai ser eu. Então, tipo, agora minha filha depende de mim. Então... Você pensa muito antes. Então de fazer. agora eu tô pensando muito. Antigamente eu era muito pavirada, tanto antes que acho que deu e botou no meu caminho por conta disso. Porque ano passado eu tava muito assim, muito além, muito... Tava, tipo... Vivendo ah, a vida. Vivendo. Então acho que foi isso que mudou. Veio pra acalmar. É. O Lucas Rodrigues mandou assim, bora, Loma, late alto. Au, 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 o chat vai loucura eu agora, hein? Eu sou uma galinha que... É... Você tem que ir lá, Ti, vamos. Au, au, Olha. Au, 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 au. <laughs> Ai, gente, ó, tem um, uma publi da Apon Studios. Nós somos a Apon, uma agência especializada em edição de vídeo para YouTube, Reels e TikTok. Se quer uma edição top, fale com a gente. Ai, adorei, gente. Ótimo isso. Vamos saber, hein? Arroba apon.studios, com S, Estúdios com S no começo. Vamos fazer gente, um, um bate-bola contigo? contigo. Ô, o gente, bate-bola, é... A gente fala uma palavra. Ai, ah, os presentes para você. Ai, gente, eu tô de Loch só aqui, gente. Se tá de loch, maravilhosa. Aqui, é ó. super confortável essa bota, Cidadania. minha gente é muito confortável, tanto que bonita essa bota. É, é muito confortável, né? Eu comprei essa bota para ir para um evento. Eu já estava grávida, é. então nenhum nenhum tênis. Você não me pediu? Nem eu fiquei com vergonha, Tatá. Ah, eu queria ver quanto essa cara. Nenhum nenhum tênis, nenhum nem um sapato, nem nada tava dando em mim. Tava muito apertado. Então eu queria ir para um evento e queria uma bota confortável, né? Ah. Aí eu lembrei, aí tá, tá, tem uma marca de bota, vou atrás. Aí eu achei essa no site é amei, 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 amei. E de meinha, né? Ela é confortável. É, e aqui prende. em São Paulo faz muito frio, Deus me livre. Nossa, verdade. Aí, quando eu, eu peguei ela, minha gente é muito confortável demais. Então ah. eu uso pra todo lugar. Que ah, bom. Porque aí, meu pé tá inchadinho, tá parecendo uma batata meu pé. Bonitinho. Você muito? Enchi, muito, muito, muito. <laughs> Meus pés, ó, minha mão como tá. Inchadinha, bem Nossa, gordinha. Tá mesmo, ó. Eu parei de usar anel no meu terceiro mês. Caramba. Anel? Não, uhum, não tava entrando não entra. mais. Não entra. Quantos Olha. quilos você... Cê... Eu já engordei já 16 quilos. É e muito tá de... Uhum. É muito de organismo, né? É. é. E eu acho que algumas diferenças que mudou muito em mim foi... Que eu percebi. Foi que eu, eu sou já já sou muito larga, sabe? Então, eu dei uma enlarguecida a mais <risos> me... <risos> enlarguecida assim, nesse... Aí existe essa palavra, uhum. mas vai existir agora, agora no seu dicionário tem e inchada eu tô muito inchada, eu tô percebendo não a meu rosto sente, ainda, meu né? rosto ainda não mas eu tô percebendo que eu tô muito inchada a gente sente isso ah, mas assim, o importante é ela estar com saúde, né? É, e exato. aí, depois você e, corre E o resto, depois correr atrás. O meu corpo tá gerando um, um ser humano, minha gente, você têm noção. Olha que não, parar pra pensar, nisso É, isso é uma eu fico loucura, pensando em né? vez como pode. Mas, ó, você estava falando da ficha, Caísa. Até hoje, às vezes, do nada eu olho para Bia e falo: Meu Deus, eu sou mãe. Do nada. Ela saiu de mim. Ela saiu de mim, tá desse tamanho, já tá gigante a criança. Ela, a ela tá falando. crescendo muito rápido, tá? Nossa, tá. Ela tá enorme, enorme. Ela tá crescendo muito rápido. Não pode, né? Ela era um bebezinho, um neném, meu Deus. Cresce muito rápido. Olha, eu, que, eu, ontem a Gabi, minha amiga, eu vi que ela também tem uma filhinha, que eu sou madrinha. Oh, ela muito. tava falando assim: que as primeiras semanas parecem uma eternidade. Aí, depois. Quando nasce, ou quando você tá grávida. É, não, quando nasce. Uhum. A, tipo, o primeiro mês parece assim, maternidade. Uhum. Você fala, meu Deus do céu, como, como vai passar isso? E aí, depois, os primeiros seis meses, parece que durou uma semana só. Boa. De tanto que passa, rápido, passa tipo, muito rápido. Ela já tá na introdução alimentar, amiga. Ah, e ela nasceu agora. Uhum. Semana passada. Tipo, é, exato. Ela nasceu ontem, já tá assim, meu já Deus. Já tá na introdução alimentar. Meu Deus. <laughs> <Com> a <laughs> no já nasce com a banana na mão. <laughs> é. Vai, amiga, faz Bate-bola bate aqui, ó. Uma bebida. Coca. Tá. Felicidade é? Acho que ter minha família e meu... as pessoas que eu amo por perto. Família é? Minha mãe, meu pai e as meninas. Hum. E Melanie. E Melanie! Ai. Uma música. Uma música. Ai, gente, eu tô muito na vibe Cal do MPB. Sua mãe, seu pai, as meninas me... E seu irmão, seu... E meu irmão, ah. e meus irmãos. É. <laughs> Antes que esqueça alguém. É, então, é que eu falo. Quando eu falo as meninas, é que eu tenho uma irmã e meu irmão também é uma menina, né? Aí eu tô. Todo, mundo. Tudo. todo tá. mundo. Ah, eu tô muito viciada em MPB, então. Ah, é? é MPB. Tá, mas uma música. Uma música. <laughs> Escolha uma música. Gente, vai me embora de grávida, é ruim, né? Demais. Uma música. Aí. O envolvimento, vai. Tá bom. Uma série. Ai, mira, como é uma daquela série que a gente. Assist... Ai, Bem-vindo ao à... Éden. É uma ah, série tá. perfeita. Tu já assistiu? Eu já assisti. É muito boa, né? É. Ai, tá, tá, tem que assistir. Eu nunca assisti. Eu não, não, não... Eu não entendi muito é, bem, mas eu, mas eu gostei. Achei muita enrolação, sabe? É, mas Acho eu que gostei. Pode... Já acabou? Você já acabou de... já assistir ou não? Já, já. já. Ah, eu vou dar uma. Ela uma já chance. acabou. Eu fiquei ok. É, eu também fiquei, já acabou, já acabou. <laughs> então vai, acabou, Jéssica. É, internet é. Acho que hoje em dia a palavra para internet é tóxica. Deus tóxica. me livre, Deus me livre. Tem que uma... ter mente para usar a internet Entendi. hoje em dia. Uma viagem inesquecível. Então eu ainda não fiz essa viagem, mas eu tenho muita vontade de ir, é, ir com as meninas para fora do Brasil. Mas uma viagem inesquecível. Foi uma que a gente foi gravar um clipe em Ilha Bela. Que, inclusive, nesse clipe vocês a gente tá sem a gente. Foi um clipe assim que pegaram, tipo, a que gente isso. desprevenida, uhum. que é o, é o Na Vibe. Então foi uma viagem inesquecível. Ah, delícia. Uma frase que te define: Tô com fome. Tô com fome o tempo todinho. Eu só falo isso. Tô com fome, tá tô com, com fome, fome tô com fome. Agora não tô com fome, não. Nossa, <laughs> ah, tô fazendo a fila só porque tá vivo, né? Uhum. É, um sonho. Um sonho. Hum. Ai, não sei. Um sonho. Geralmente é, é pra ser assim: bate-bola, é rápido, entendeu? Ah, é. um sonho. Vai. Viajar. Pronto, via viajar pra Califórnia, pronto. Pra Califórnia, do nada. É. Pra Califórnia? Onde você quer ir? Pra Califórnia. Não, lá na Califórnia. <laughs> é Ai, Cali Diego. califórnia é um, esta é um estado, é. é? É. Eu achava que Califórnia era uma cidade. Não. Não, califórnia. Tipo um bairro, sabe? Califórnia. Não, Los não. Angeles, é. Na Cali Califórnia é um estado. Aí na Califórnia tem Los Angeles, é... San Diego, eu não sabia Diego, disso, Santa vocês acreditam? Eu não sabia disso. Eu achei que Califórnia tipo, era Rio de Janeiro. Califórnia, eu achei que era mas, assim. Mas Rio, de Janeiro, era o Rio de Janeiro é um estado. E capital também, né? Tem essa. É tipo. É tipo isso. Tipo assim, véio. eu achei que Califórnia era assim. Ah, eu vou na Califórnia, eu vou como se fosse a Praia Grande aqui. Ah, eu vou ali na Califórnia. Então eu não achei que tinha Los Angeles, San Diego dentro da Califórnia, sabe? Ah. Eu achei que a Califórnia fosse um só. Não, é um estado. Aí uhum. dentro da Califórnia tem vários, várias cidades. É, eu não achava que era assim, eu achava que Califórnia só era uma. E Los Angel era, era outra. Não, Los Entendi. Angeles fica na Califórnia. Ah, mas eu vou ser não. bem sincera. Eu também sou muito ruim em geografia. Não, não sei de nada assim. De não, reprovou em geografia, então por isso que eu sou assim. <laughs> Sério, eu sempre reprovava em geografia e português e matemática. Tá, mas quando você fala de Califórnia, o que, que você pensa? O que, que vem na sua cabeça? Praia. praia. <laughs> então, aí, por exemplo, não seria Los Angeles, porque Los Angeles não tem praia, né? Tem praia. Los Angeles tem. Mas eu tenho vontade Angeles. de conhecer Los Angeles tem também. Tem Venice Beach, né? Miami, na Califórnia, não, né? Não. Miami, Miami é Estados Unidos. Estados Unidos. Ah, um sonho. Cali... Califórnia, pronto. Mas Los Califórnia é também, Estados Unidos. É. é. Gente, vamos passar de assim. <laughs> Miami é uma cidade. É uma, é uma cidade. Pronto. Um sonho, Miami. Conhecer Miami. Tá. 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 Ah, falta, falta. Falta? Falta aqui, ó. Uma, uma realização. Falta da, da Batman. Uma ball. realização. Acho que ser mãe. Ai, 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 gente! Ai, ai, ai. É muito engraçado! Você já e o quartinho, já fez? Então, tá, tá começando a fazer, tá, pré, tá terminando já. Tá. E como é que tá as publicidades? Então, tô fazendo tudinho pelo Instagram, né? Como eu falei. Então, mas tá, tipo tá fazendo bastante coisa de tô. mãe? De mãe não. De mãe, eu, eu fiz no começo, assim que eu, eu fiquei grávida. E agora meu assessor tá conseguindo fechar algumas marcas. Eu vou arrumar umas pra você? Ai, que tudo! Que tudo, amei. Você já tem de fralda? Não. Pronto, Ai. vai ter agora. Olha aí. Olha Bom, aí, Melanie. Sério, a Bia usa pompom -pom desde que nasceu real que no hospital já é. dá um pompom. É ótimo. Ai, que tudo. Vou arrumar, pode deixar. Ai, olha aí, ó. Deixar Melanie, você nota. pode fazer xixi à vontade. <laughs> fralda <Fraude risos> pra papagaio usa pompom agora. Não, pelo amor de Deus. Então, uma realização é ser mãe. É. E aí, a última é Eu Sou. Galinha. Ai, não, tô brincando. <laughs> eu sou. Galinha, bem. Galinha. Mas o que quer dizer galinha? Tipo, é vocês usam muito essa expressão? Palhaça. É, é, tá. é ga galinhagem, tipo, fazer palhaçada, pa é, ser palhaça. Então, mira, uma galinha que late alto. Galinha não late, primeiramente, né? Ah. Mas ela que inventou. Ela que inventou. Isso. Ela que inventou. Eu tô... Mirela, ela, ela vive no mundo dela. Eu tô falando a você. Ela vive no mundo dela, ela tem dois cachorros. Tá. Tipo, nome de cachorro é o quê? Hum. É nome normal, né? Como é que é o nome dos seus cachorros? Pedro Henrique e João Lucas. Gosto de nome assim, gente. O meu é Afonso Washington. As minhas tilápia. de o, o, o Eu tenho com a irmã dela, que é Tunico, e a outra é Teodora. Aí Tunico Nicolau e Teodora Manuel. Aí coloca o nome de filho, tipo, de Bob, né? Rex. Rex. É. Max. <laughs> Muda tudo, vai né? Ser Rex. Como é o seu nome do teu filho? Rex. Como é o nome do teu cachorro, João Lucas? <laughs> Aí vai passear depois no parque com os cachorros João Lucas. Aí vem o cachorro é e a criança. O Max a criança foi tá passear. Lá, é. <laughs> Ela vivem no mundo dela, não. Gente, mas. Então quem, quem cria tudo mais assim é você. É. Mindai! Ó, oh, gente, Mindai. é surreal. É, ela cria tudo e, e, e o povo vai na onda dela, Mindai. sabe? Deixa eu contar uma história que aconteceu. Uhum. Fui no shopping com a irmã dela, né? A almoçar. Eu oh, tô lá almoçando de boa no, na praça de alimentação, até que chegou a mulher atrás de mim. Eu tomei um susto. Uau, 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 uau. <laughs> eu, oi, oh, gente! Latisa. Aí ela, vai mulher, late. Vai, Esse é Marielô Mirella, esse é Marielle. Vai mulelate! E eu fiquei. Eu fiquei com medo, eu fiquei com medo, de verdade, né? eu falei, quase que eu, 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 eu falava, moça, a tá bem. Ela, oh, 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 mulher, eu passo o dia todo dia, mulher, assistindo tua irmã, tô latino, chegou, tô, tô latino já. Sem nem falar, tô latino. Aí eu falei, miga, comecei a rir. Aí eu. Oh, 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 oh. Aí eu fiquei, ai, que, que que, doido. O povo é doido. Gente, aí é. a gente tava no condomínio, aí viu, viu uma mulher, né? A gente tava passando, assim, pra ir pra pra sair do condomínio, aí uma mulher parou, Mirela, Mirela, por favor, continua, continua, pelo amor de Deus, eu não pare não, não pare não, meu marido tá internado, mulher, mas eu não passo um dia sem te assistir, meu marido tá na cama pedindo Gente... remédio, eu fico aqui te assistindo, tô endoidando, mulher. Continua o que, apostar? A... Continua apostar. Você tinha parado, é isso? Ela posta tudo, ela não ah, tem filtro, entendi. ela não tem filtro. Ah, ela tinha parado um pouco de Ela postar. tinha parado. Tanto que eu me mudei. O, o, o pessoal, meus fãs, já viu tudo da minha casa no Instagram de Mirella. Aí eu falo, gente, vou fazer um tour. Aí ele, não, que eu já vi, não, não precisa não, para que eu já vi no Instagram de mim. Olha aí. Eu comprei uma cafeteira nova. Eu tava louca pra mostrar a cafeteira no meu stories. Mostrei. Você. O povo todo meu que Oxe, eu já vindo no de Mirela. Puta que pariu. <laughs> Olha, fazer um suspense, mas não, não faz mais. Não, não tem. faz. Não, não tem como, não tem como não. Mas vocês têm que começar a postar isso no YouTube. Tanto Sim. que o apelido dela. É, a gente tem o canal então, do YouTube. Então, vocês têm? Mas, ô. Oh, okay. Uai, manda pro editor. um editor. É, a gente tem que procurar outro que a gente. A gente arruma, né, pô? A, olha, do canal. não no canal era muito engraçado porque eu brinco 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 mas tem uma hora que eu não quero brincar com ninguém então eu, eu me estresso e fico puta real velho e Mirela e, e ela não tem limite por ela ela passa 24 horas brincando e eu, eu eu não gosto eu paro para Mirela já deu já oh, deu agora eu posso jogar um um negocinho no ar uhum. quem que vai ser a madrinha então já já resolvi isso. Você já resolveu, mas já ser, ela já sabe. Ela já sabe. É, vai ser elas duas ah, e é outra e a nossa outra amiga. Hoje vai ser. Vamos ter, uhum. você vamos ter três madrinhas. Vamos ter três madrinhas para não ter briga. Pronto. Para não ter briga, porque Deus me Imagina livre. Imagina escolher, não tem como escolher tem, uma. Eu, escolher uma para não entrar mais na, na casa da outra é, não ficar mais falar é com a isso. outra. Gente, e como é que faz para diferenciar? Eu Nunca sei quem é quem entre você e a, a Maria. Eu não acho elas parecidas. Tu acredita? Hã? Ela Ah, ela só fala mostrando. Ah, ela fez enoplastia. Ah, fala com ela Ah, assim. vira de lado, fala comigo de lado. E mira, ela tem uma tatuagem aqui no pulso. Aí dá pra diferenciar. Ah. E Marielle tem aqui. Entendi. um em cada lado. É. Mas a Cara, mesma? Eu acho não, que é ela tem parecido. uma rosa, Mirela e Marielle tem uma borboleta. Ué, você tem muitos tatus, né? Eu tenho, tenho, 33. Tem a da, da, do peixe. O é. que mais você tem? 33 tatuagens? 33. Mas são todas assim jogadas, né? Como se fossem é. adesivos. A minha primeira tatuagem que eu fiz foi uma homenagem pra ela e pra irmã dela. Que é a inicial delas com o um anjinho. É oh. aqui na costela. Que bonitinho. Oh. E vocês têm algumas juntas? Algumas juntas? A gente tem. Eu tenho essa rosa. Hã? É. Tem três tatuagens É. A gente. Nenhuma. A gente tem é, essa igual aqui, ó, do raio. Do raio. Tá, lá, tá No mesmo lugar? No mesmo lugar. É, essa do raio eu fiz por conta do marido dela, que ele tem um raio, uhum. que inclusive é de, da marca dele, né, Mi? É, aí. Marca de quê? Ele tem uma marca de roupa. Ele não abriu Ele, ele não abriu, ele tá, abriu, tá abrindo. Tá ah, tá. Aí o nome da marca é Maracabóis e é um raio. Tá. Aí eu achei esse raio massa e eu fiz no, aqui. Uhum. Aí ela fez também por conta dele. E, e eu fiz por conta dele. E eu fiz por conta dos dois. E aí as outras, você foi. Aí as outras não tem tanto significado. Ah, que nem as minhas. Eu Porque eu, eu só vou pegando assim. A, essa daqui é a, o peixe com o ai. Uai, e, as, e as escamas. É. Ai, se coisas boas acontecem, adorei. Aí fui fazendo tatuagem e vou pegando. Vou eu vou na cadê que você tem igual dela, da flor? Então, aquela. É costela, né? Ah, Essa flor dela do pulso é do eu peito. tenho no meio do peito. Ah, no meio do peito. Qual lugar que doeu mais? Ai, aqui. Essa daqui foi aqui mais doeu. O que que é? Vê? É uma onça. Ai, Por conta desse ossinho aqui. Nossa. Nossa, e também deve ter dado, deve ter doído essas pintas aí, né? Ai, doeu demais. Essa foi aqui mais doeu. Eu acho que a que eu tenho, eu tenho uma na canela, que é o ano do nascimento do meu pai e da minha mãe, nas duas canelas. Uhum. Foi aqui mais doeu também. Gente. E eu tenho uma que frase que... nas costas. Foi a que mais doeu, eu pensei ah, que... Assim, uma é. linha? Eu pensei. Quando, eu ela... Também, não. quando ela tava passando, escrevendo lá, eu falei, meu Deus, <laughs> por que eu fiz isso? Eu tenho uma nas costas também, que é o escudo da. da... Do sobrenome da minha família. Uhum. E tinha que ter pintado, sombreado, tudo. Eu parei só no. Contorno. No contorno dela. Gente, Muito eu dói. tenho 11 tatuagens, mas são todas pequeninicas, assim, ó. Uhum. É não nem. Né? Ó. Um aviãozinho. Ninguém nem. As minhas também são, tipo, nesse estilo da da é. Loma. Mas são ah, maiores, assim, como se fosse um gibi, sabe? Uh -huh. Que você vai grudando, assim, os então, adesivos. Eu, quando eu tiver Melanie, eu vou fechar esse braço aqui. Minha mãe odeia tatuagem, mas eu amo. E tem alguma que você se arrepende? Tem. Essa daqui seja a luz. Por, por quê? Eu me arrependo. Por quê? Porque eu queria completar o rosto da Medusa, assim que não tem como. Não vai ter como. Não, você já tentou? Já tentei, mas não tem como por conta disso. Mas, calma, por que você que começou você... a fazer a medusa aí? É, você começou qual Então, eu comecei com essa seja-luz, eu tinha 17 anos. A primeira de todas, qual foi? A do, do M, delas, uhum. e essa seja-luz. Tá. Então, tipo... Mas aí, por que você que parou, você começou a medusa? Aí, eu fiz essa seja-luz primeiro, aí tá. depois de um tempo eu resolvi fazer essa medusa. Mas só a metade? Só a metade. É, o rosto dela era só a metade. Ah. Aí, chegou lá, o ele falou, ai tem como eu fazer o rosto inteiro. Aí eu falei, ai, ah, mas eu já tenho essa daqui. E na época, eu não queria fazer nesse braço, porque esse braço eu queria fechar ele todo, sabe? Tá. Com, anima com animal, com planta. Então. Seriam du duas, dois braços é. diferentes, estilos diferentes. Uhum. Entendi. Aí essa, eu sou arrependida dessa. Aí ah, você devia ter feito essa medusa em outro lugar. É. Eu, eu me arrependo dessa. Tem um aqui que eu tenho, que é uma andorinha com nome Intensa. Eu me arrependo do lugar que eu coloquei ela, que é aqui na coxela, ninguém vê. Ninguém vê se você sofreu muito na dor. Nossa, eu tenho aqui um fer aqui do lado também, uma é liberdade. Na é verdade. E sai, sai duas, eu acho, que eu me arrependo. E eu tenho a data do dia que eu conheci elas. Sendo que eu me arrependo do lugar, não da, de ter feito a tatuagem, porque é bem no pé, sabe? Hum. E ela já tá apagando, então eu tenho que ficar retocando o tempo todo. Nossa, e né? pé que parte do pé? Ah, essa parte aqui do lado do pé. Do ladinho. Assim, aqui? Aham. Uh -huh. Mas apaga ou borra? Então, tá, tá apagando. Tá apagando, porque no pé a tatuadora especular leva muita água. A pessoa, é o pé que, onde fica mais, onde leva mais água. Ah, então, entendi. Então sai é muito rápido a tinta. Atrito com tênis é... também, sapato, pode ser isso também, isso né? sai é muito rápido. Então são essas três que eu sou arrependida. Nossa, eu tenho, a, a minha vibe é mais ou menos parecida com a sua. Porque aqui eu também tenho, tipo, planta e animal, uhum. desse lado. E, tem e um desse... terça aí também. É. Eu tava com você quando você fez esse terço, tô achando? Tava? Tava. Foi com o cabelo? Acho que foi. Doeu esse daqui por conta daqui. Doeu aqui, ó. Isso daqui mesmo. Deu até um arrepio, sabe? Arrepiozinho? Uhum. Eu, aham, pois é. Eu fiz essa, eu fiz duas duas âncoras. âncoras, não. É, coroa aqui, uma pro meu pai e pra minha mãe. E aí eu fiz uma costela, tudo junto. Só que aí é da costela, tu não fala, vai ser a pior. Por isso que eu deixei por, por último. Na costela nem dói. Tu achou que dói? Não achei. Acho que a, Eu tava tão anestesiada já de dor. Que aqui doeu muito. Porque a pele é muito fina. É. Muito. E doeu muito. Aí, na hora da costela, acabou. E, tipo, já tinha acabado. Eu tenho uma da orelha também, que eu me arrependo. Devia estar bêbada. Ai. Não tava, não. Ah, eu tava bebendo, mas a, não tava a, a orelha dói? Não. Mas não, não indico você fazer. É, tipo, muito fofa no, na hora. Fica linda, perfeito. traço bem fininho. Mas ela fica assim. O que, que você acha que tá escrito aqui? Hum. Ai, essa pausa dramática. É um é um x. X. Lo... Lo... love. Ah, love. E aí parece uma pena, parece um borrado, é, eu, parece então, um pinta. Eu achei que era uma pena quando tu tava tirando coisa. Não. Eu achei que era, que era uma pena. E no, no dedo falam que borram, A minha não borrou, não. A minha, a minha não, não borrou também. Eu fiz essas duas no dedo. Ai, que bonitinha essa cruzinha. Fofa. Não borrou. E falam que apaga. Meu... Gente, eu não vou esquecer aqui do lado. Eu queria fazer uma cruz. Hum. Eu, eu tatuei fé, né? Minha mãe falou: não. Só quem carregou a cruz foi Jesus. Nossa, eu tenho uma cruz aqui. Não <laughs> deixou tatuar, né? A minha cruz. Eu falei: uai, mas eu quero tatuar. Não, não pode. Não deixou tatuar. Falei: vou escrever fé, então, sei lá. E é, fé, quando pronto. eu fiz essa medusa aqui, eu sou muito doida, né? então tudo eu boto na cabeça então quando eu fiz essa medusa um dia eu bebi e fiquei falando meu deus ela tá me olhando meu deus ela vai me matar entrei aí cho eu, choque. eu entrei choque eu comecei a riscar o olho dela que eu achei que na minha cabeça eu ia virar pedra gente Olóma <laughs> você qual rede eu tá perguntar qual bonito, rede social você entra mais é no então eu, eu eu passo eu passo o dia todo olhando o TikTok TikTok mas você grava também então agora eu parei né agora eu parei de gravar por quê? Antes mesmo de estar grávida, eu parei de gravar, porque aí, a pessoa tem que ter muita paciência para poder pegar as dancinhas. Muito... Eu tava <laughs> na época que era tan-tan-tan. Agora é. Sim, agora... é muito difícil. Vê, eu não sei fazer essas coisas mais, então tipo, tem que ter muita paciência, então eu nem gravo tanto. Mas hoje você vai gravar uma com a gente? Hoje vou. você vai. Hoje Já sabe qual? Não. Tu, tu, tu. É. Eu, eu começar a trazer de volta os, pa, os é, passados os... tem que trazer minha gente Ai, pode ser eu ia gostar também eu gente. também é, é muito mais fácil agora as músicas estão todas mais difíceis gente não não, não. É. E Tá surgindo essa galera que dança muito né Aí fica mais complicado fica aí pra nós Complicadíssimo. E tem essa jogadinha do Rio de Janeiro Aí tem o... Quando a gente aprende um, já vem com o outro Que é o é. reverse Ah, a gente pode fazer, ah, fazer. É o Vuk, Vuk Ah, vamos fazer essa ah, sabe, sei. Eu sei, mas eu não sei muito fazer Muito diferente é. Muito diferente E aí joga, não gente, é? Gente, a Bruna, ela é a maior tiktoker que existe, ela não sabe Cara, ela é paga que, muito fácil. Você ficou sabendo desse, do desafio que Não. a Tatá me propôs? Foi ao vivo no pod delas. Se eu postasse um vídeo por dia no meu TikTok, ela ia me pagar mil reais durante 28 dias. Quer, pra, pode, quer <laughs> pagar pra <laughs> mim? Não, eu posto. Eu posto Calma rapidinho. Calma que melhora. Dois vídeos por dia, cinco mil reais. Três vídeos por dia, dez mil reais. Eu tinha que escolher. Tá entre um, dois ou três. Tu escolheu no 10, não foi? Então, amor, tô querendo meus 10 mil reais a conta ali, ó. Diminuir 10 mil, ela nem vai sentir, cara. Então. É, vai, <laughs> Bruna, vai. E eu tô postando três vídeos por dia, mas vou te falar, é cansativo, cara. É, tipo, você não sabe mais da onde buscar referência, tipo, é, é muita então, coisa. Então, eu fico, eu fico pensando, esses TikTokers, né? É, Vanessa Lopes, cara. Eu fico pensando, meu Deus, de onde é. eles, eles tiram, por favor. Não, é. é essa casa que eles fizeram de influenciador. Amor, o TikTok é só eles. É só eles. Só eles. eles. Né? Não parece ninguém mais para mim. É, então só tô eles. lá no TikTok pá, pá, pá. só passar eles. É. Eles podiam chamar a gente, né? Pra ir lá na casa aprender umas danças. É verdade, eu quero ir dançar. Só perder o, o remeleixo deles. Nossa eles dançam. Senhora, bem. eu danço muito mal. Tá, me fala um sonho que você ainda quer realizar. Pra gente encerrar. Ai, ah, é um sonho que eu quero realizar. Acho que são dois é ter minha casa própria e dar uma casa própria pros meus pais. O sonho da... Na verdade, eu já dele. A né? minha mãe tem um sonho de ter uma casa própria. Sendo que agora eu quero dar para ela um apartamento, pra ela morar mais de boa. E pro meu pai também. E eles isso... são separados? Eles são separados. Ah, tá. Mas eles são super. Ah, eles são super amigos, não. Eles são amigos. Na verdade, <laughs> meu pai é apaixonado pela minha mãe. Ele agora vai dar em mim. Meu pai é apaixonado pela minha mãe. Sendo que ele, ele não, não. Não admite. Não admite isso. O pai não pode admitir. Mas então ele já tem outra esposa? Não. É, a mãe. É, ó, minha mãe, foi assim que aconteceu Minha mãe ficou com meu pai uma única vez E engravidou de mim Desde então, meu pai Tentou ficar com a minha mãe, minha mãe não quis ah. E aí minha mãe é, Se casou é, Separou com Arrumou um namorado Não, vou falar não Arrumou um namorado Não Arrumou um namorado <laughs> <laughs> Arrumou um namorado, minha mãe se casou tudinho, andou e meu pai, tipo, arrumou namorada, mas, tipo, nunca casou, nunca nem nada. E essa mãe agora tá solteira? Minha mãe agora tá namorando aí, ela Não namora. Eu mas eu no acho que meu pai é apaixonado pela minha consiga. mãe, sim. Pai, se eu tem que virar a página e arrumar uma namorada. Viu Eu era um irmão. Ele é da, da internet? Assim, ele tem Instagram? Não, então. ele não tem. Ele tem Instagram, na verdade. Ele criou um Instagram, que não sei quem, quem deu essa audácia para meu pai criar um Instagram. <laughs> meu pai, ele botou assim no Instagram, simplesmente, Paulo, pai de loma. Mentira, o user é, é pai de loma. Paulo, pai de loma. Paulo, ah. underline, pai underline, de underline, loma. loma. Aí ele criou é é o seu... Instagram ok, esse é meu pai, gente. Ah, ele vai usando. Calma. Olha ele... usa os da Barba. Ah, gente. isso que eu ia perguntar. É. Ah, ele vai usando filtro e postando. Vai tipo, usando 3x4? Fi... É, é assim. Eu amei. Ah, então, é. calma, os seus irmãos não são do. Do, do meu mesmo pai. pai. Eu sou filha única do meu pai. Entendi. Meus irmãos são de outro pai. Meu irmão, o, o do meio, o pai dele faleceu quando ele era neném. E minha irmã tem um pai. Entendi. Tá. E tudo da mesma mãe? É, tudo da mesma mãe. Entendi. É. é né? Mas pode ser do mesmo pai. Como se ela falou do pai? É verdade. Mas é tudo a mesma mãe. Eu provei na <laughs> biologia também. Biologia. Ela não. Minha... Ai! O que foi, o que foi, isso? foi isso? Não. Ai, o que aconteceu? Ai, tá me ouvindo? Minha... Eu tô. Ai, foi quando eu puxei aqui. Foi você? Eu pensei fico... que ah, foi aqui, ó. Será que fui? É, é. Que gente me diz, o tata é muito caro o um negócio desse. É. Gente, vamos me ajudar todo ai, mundo. A gente tem um negócio aqui quebrou, pagou, né? Amiga? É, quebrou, pagou. Hoje foi Mirela, tá vendo? o me caiu perto dela. Foi o, ai, gente, o microfone vi, que, que caiu. Nossa, gente. cheguei a sua alça vaga. Falei, o que, que aconteceu? O que, que rolou aqui? Ai, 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 amei! Muito Oi, obrigada. Eu também, atendi. gente. Ai. Agora a gente vai dançar. Agora a gente muito vai dançar. Muito. Vamos treinar Bruna que vai ensinar pra gente, não, que eu não amor, sei não. Não, A Tata tá que sabe essa, acho. Não sei também não. não sabe? Não. Então a gente aprende junto, né? É. é bom que aí todo mundo erra junto também. É. A gente tenta. A gente vai ter Mas tentar. olha, Foi muito um prazer, obrigada. viu, gente? Prazer Oi. muita Oi, saúde. Nossa. Obrigada boa pra hora vocês hora, também. Que a gente fala, né? Sabia, né? Não. Fala pra grávida. Boa hora. Boa... Por quê? Na hora do parto. Não ah! Não boa hora, hora, um boa parto. hora, ai. Ai, ai, coraçãozinho Meu Deus, Senhor. Entrega nas mãos de Deus, tá tudo certo. É já isso. deu céu. Já deu certo. E assim, ela vai falar como ela quer virar o mundo. E você segue. Está bem. É. Aí era lá nasceu, nasci cococó, cococó, -co -co -co. a primeira palavra dela vai ser cococó, -co. nossa eu tenho certeza de tanto que vocês vão ficar falando, ou latia, ou ela vai latir, ou, elas vão ou ela vai cacarejar, criança fala né ah, e olha, e, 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 e mira, ela fica falando, é, a galinha mãe, o pintinho que tá dentro da barriga dela, a pintinha, a pintinha, a pintinha. Oh. Um Mas é ah, isso, gente. Obrigada, obrigada por terem assistido. Obrigada, menina, Vamos por ter me convidado. Imagina, obrigada a você. você. Foi uma honra receber Foi você demais. Aí ah, no próximo vai estar a galinha, a mestre, aqui. É vai. verdade, a gente tem que marcar. Vamos marcar, viu? vocês duas, depois as três juntas. Nossa. Pra lavar a roupa suja. Imagina. Vai ser tudo. Vamos encerrar latindo? Au. Au au. Au. Au au. au, au, au. au, au, au. au, au